Rola bola mais uma vez. É o Campeonato Mineiro Sicoob 2022. Uma das maiores competições regionais do Brasil. Você não pode perder um lance sequer. Se ligue na plataforma futebolmineiro.tv.br para acompanhar 41 jogos das equipes do interior. Atletique, Caldense, Democrata, Patrocinense, Pouso Alegre, Tombense, URT, Uberlândia e Vila Nova. A inovação através dos canais digitais é uma marca da Federação Mineira de Futebol, em parceria com Armando Oliveira Comunicação e com a AN Esportes. Desde 2020, já foram exibidos mais de 160 jogos de diversas competições. Entre no site futebolmineiro.tv.br, faça o seu cadastro e curta as emoções do Mineiro Sicoob 2022. Futebol Mineiro, nossa paixão! É isso mesmo, Wesley. Democrata entra em campo com Lucão, número 12, goleiro. Matheus Pivô, número 2, lateral direito. A dupla de zaga, Rafael Cadeira, 3, Gabriel Marques, 4. Lateral esquerdo, Wesley Alcântara, número 5. Volantes, Galhardo, número 6, Tomás, número 8. Dois meias, né? Mateuzinho, número 10, Marcelinho, 7. E a dupla de ataque, Filipe Carvalho, 11 e Pedrinho, 9. Muito bem, agora vamos para a escalação da Patrocinense. Diego no gol, número 1, Júlio César 2, Ryan 3, João Gabriel 4, Caio Ribeiro 6, Michel Eloy 5, Magno 8, Luiz Thiago 7, Léo Costa 10, Reis número 9, Aslan número 11, técnico Gustavo Brancão. É o Gustavo Brancão de um lado e o Paulo César Chardong do outro. Agora vamos para o trio de arbitragem. Com você, Fábio. Na tela. Árbitro principal, João Luiz Gomes Neto. Os dois assistentes, Luiz Antônio Barbosa e Marcelo Giovanni. Quarto árbitro, Renato Ferreira. E o análise de campo, Wesley Moreira de Carvalho. Muito bem, tudo preparado. Enquanto isso, a rodada já está em andamento. Fábio, traga as informações de como está acontecendo o andamento da rodada que já teve. Já saiu gol, hoje o Cruzeiro ganhou. Tem também jogos que estão em andamento. Traga todas as informações para os nossos assinantes do futebolmineiro.tv. Então, Wesley, ontem a Caldense, na estreia do campeonato, ganhou do América de 2-1 em Poços de Caldas. O Cruzeiro ganhou agora há pouco da URT de 3-0 no Independência. O Vila Nova vai vencendo o Atlético Mineiro lá em Nova Lima por 1-0. A Tombense também está vencendo o Pouso Alegre por 1-0. Muito bem, lembrando que essa é a primeira rodada do módulo 1 do Campeonato Mineiro. É uma outra divisão, é outro nível, né, Fábio? O que esperar desse grande duelo? É,
expectativa grande, né, Wesley? Principalmente para a torcida democrata, que não vê o time na primeira divisão tem 3 anos. A última participação foi em 2018, quando foi rebaixado. Já o Patrocinense, a quinta temporada seguida na primeira divisão e com 2 participações no Campeonato Brasileiro da Série D, né? 2019 2021. É o time que já tem jogado mais, né? É o futebol mineiro sendo representado na Série A, na Série B e também na Série D do Brasileirão. Que bom acompanhar o futebol de Minas crescendo assim, Fábio. Isso aí, futebol, Série A, Série B, Série D, Série C, tem times mineiros sempre participando aí, fazendo bonito. Muito bem, para os nossos assinantes que acompanham esse grande duelo, às 20 horas a bola estará rolando. Mas vamos falar um pouco mais sobre esse campeonato, Fábio. Como é que vai funcionar? São 11 rodadas. E como é que vai funcionar esse campeonato durante toda essa trajetória? Lembrando que o Democrata, ele joga somente 5 jogos dentro de casa. É isso mesmo, Wesley. Primeira fase, as 12 equipes se enfrentam em turno único, então cada time vai fazer 11 jogos. O Democrata faz 5 em casa, 6 fora. Muito bem, Fábio. É importante agora, lembrando que a final será jogo único. Isso é importante também para os times do interior, que tem uma chance maior, né? Com isso, em uma hipotética final. É isso aí, Ivan. Lembrando que o campeonato, a primeira fase, todos jogam contra todos, classificam os 4, né? Melhores colocados vão para a semifinal com jogos de ida e volta e a final jogo único. É jogo único. E os 8 primeiros colocados, eles disputam também um torneio, não é? Entendi. Depois, 8 primeiros colocados, o que não passarem na próxima fase e não forem rebaixados, eles disputam ainda um torneio. É, o de quinto ou oitavo lugar disputa o Taça Independência, né? Muito bem, você acompanhando aqui. Confidência, desculpa. Confidência, muito bem. Você acompanhando aqui toda a nossa transmissão, já em 3 anos aqui na TV N Esportes e no Futebol Mineiro.tv, trazendo para você a paixão, os jogos do interior, né? Que até antes não eram uma realidade e hoje, com a tecnologia, você pode acompanhar pelo mundo inteiro o time do seu coração. E como se fala, Fábio, não existe time pequeno se o amor é grande, né, meu amigo? Daqui a pouquinho a bola vai rolar, os jogadores estão se preparando. Democrata usou uma camisa, né, com os números brancos, né? Vamos ver se dá pra gente identificar daqui. Nós vamos trazendo para você toda a nossa transmissão pelo Futebol Mineiro.tv e também na TV N Esportes. Trazemos todos os destaques da Patrocinense e do Esporte Clube Democrata. E ambas equipes se reforçaram para esse campeonato, se prepararam. Você que acompanhou no ano passado, né, o módulo 1, você que acompanhou também o módulo 2, preparando agora para o início. É o pontapé inicial. Daqui a pouquinho, enquanto o árbitro ainda, né, consulta o apito, está vendo o movimento. O jogo dentro de casa, a pressão é para o time da casa que ele precisa vencer, Fábio? Precisa vencer, Wesley, porque, como eu disse, a gente falou mais cedo, o Democrata faz 5 jogos em casa. Então ele tem que vencer para não dar bobeira no restante do campeonato, né? Tem que começar com o pé direito, da mesma forma que o Patrocinense também está aqui para ganhar, né? O time da Patrocinense, né, que buscando um pontinho fora de casa, é muito importante isso para eles, né? Ainda mais esse campeonato que é um pouco mais curto, pontos corridos na primeira fase. Então, todo jogo é decisão. É, todo jogo é decisão, Wesley, eu também, mas eu não vejo vantagem em empatar. Tem que entrar para vencer, para não dar brecha para nada. Se ficar só empatando, não vai evoluir na tabela. Isso é verdade. Então, os jogos dentro de casa, é importante a equipe mandante, né, conquistar o seu ponto para ter, né? Ter o seu objetivo, quem sabe alcançar uma Copa do Brasil, acompanhar também, alcançar um campeonato brasileiro, Série D, não é, Fábio? Então, é um jogo que vale muito para as equipes. São equipes tradicionais, que tem camisa, que tem história. E daqui a pouquinho a bola estará rolando. Enquanto isso, o árbitro já chama os atletas que estão lá no bate-bola, fazendo a troca de passe. A torcida, lembrando que todos estão vacinados, seguindo todos os regulamentos e orientações da Federação Mineira de Futebol. Todos tiveram que apresentar carteirinha, até a gente, né, Fábio? Isso mesmo, comprovante da vacinação completa, senão não entra no estádio, não. E máscara no rosto, né, Wesley? Isso, muito importante, né, para quem está acompanhando. Ô, Wesley, só um detalhe, para o nosso, que está acompanhando a transmissão na N Esportes, né, o Democrata fez 4
amistosos, né? Um jogo treino com a seleção de Itaiomi, venceu de 1-0 lá em Itaiomi. Empatou com o Real Noroeste por 0-0, por 1-1 e depois por 0-0 lá em Águia Branca. Foram dois amistosos no campo do Real Noroeste e finalizou a preparação com derrota para o Nova Venécia de 1-0 também fora de casa. Lembrando que o Democrata não pôde fazer jogos aqui em Valadares por causa da enchente, por causa do gramado do Mamudão que estava passando por uma reforma. Já o Patrocinense fez três amistosos, empatou o primeiro com o Sertãozinho com 0-0, ganhou do Santanense por 4-0 lá em Patrocínio e venceu o craque de Goiás por 1-0 no último teste antes da estreia no Mineiro. Muito bem, está tendo um atraso agora, né? E lembrando, já tem bola rolando, já começou Uberlândia e Atletique 0-0. Enquanto isso ainda, vão chegar checando as informações, está havendo um atraso aqui na partida. Enquanto isso, os árbitros, né, estão conversando no meio de campo, né, Fábio? Daqui a pouquinho, nós trazemos as notícias aqui direto das mãos do delegado, né? Só aqui no Futebol Mineiro.tv você tem informação mais precisa e acompanha o melhor do futebol mineiro em todas as suas vertentes. E aqui a informação para você também que está transmitindo na sua emissora, acompanhando aqui, pode ter certeza, amigo, a melhor transmissão e sim padrão que nós trazemos para você no Futebol Mineiro.tv. Enquanto isso, trazendo as informações precisas aqui, enquanto ainda houve um atraso, daqui a pouquinho vamos discorrer as informações. Enquanto isso, a tabela, né, vai mudando no campeonato. Com esses resultados e cada ponto vale nesse grande campeonato mineiro, módulo 1. É a torcida fazendo a festa. E a gente aqui esperando, né? Qual que é a notícia, né, Fábio? O gorduchinho tá rodando, tá todo mundo ansioso. Até agora não chegou a informação pra gente, não, o motivo do atraso, né, infelizmente. Olha, né, tem possibilidades, mas nós vamos trazer aqui todas as notícias. Você vai ficar informado por quê? Do atraso. Enquanto isso, né, o trio de arbitragem está no central. Você acompanha pelas imagens. Está conversando com alguém, consegue identificar, Fábio? Com quem ali, ó? Está um pouco longe, né? Muito bem, é uma discussão ali, né? Temos o gol do Tombense, então vamos lá, gente, coloca o gol do Tombense no ar. Enquanto isso, a bola não rola na tela, o gol da Tombense, acompanha aqui, Fábio. Vamos lá, uma falta, é a longa distância. O camisa 10 está próximo à bola. O goleiro espalma e na sobra. Que isso, hein? O lance chorado e a Tombense abre o placar. Você acompanhando sempre aqui no Futebol Mineiro.tv. Futebol Mineiro, a nossa paixão, um show de exclusividade, sim, que você acompanha aqui no Futebol Mineiro.tv. Você assinante tem exclusividade, as imagens chegando para você, você assistindo do melhor em áudio, em vídeo. Você que está pelos Estados Unidos, para você que está lá no Japão, para você que está lá no interior de Minas, está acompanhando sim o melhor do Futebol Mineiro.tv. Olha, ainda continua o atraso, né, Fábio? De acordo aí com a informação que chegou aqui para nós, é que estava conferindo as fichas de substituição da partida. Muito bem, enquanto a torcida grita, é Mateuzinho, apoia, né, o jogador da casa. E vamos lá para começar, a bola vai rolar daqui a pouquinho. Agora parece que está tudo certo, os atletas se dirigem ao campo. E vamos começar essa grande partida que já está tendo 5 minutos de atraso. Isso aumenta ainda mais a ansiedade. E é importante nesses primeiros minutos, né? Para você que acompanha aqui no Futebol Mineiro.tv. Lembrando que ambas as equipes, né, precisam desse resultado. Nós falamos mais disso, falamos como o campeonato vai funcionar. Daqui a pouquinho, se a gente tiver a tabela de classificação, se tiver, coloca as imagens. Senão a gente espera enquanto eles resolvem. Muito bem. Vamos acompanhando aqui, Fábio. Cruzeiro é o líder do campeonato por enquanto, né? Ganhou de 3-0 no RT. Caldense, segundo, também com 3 pontos. Tombense vai vencendo, também está com 3. Vila Nova vencendo parcialmente o Atlético, também está com 3 pontos. Depois Atlético, Patrocinense e Uberlândia com 1.
Democrata com zero, mas vai começar o jogo ainda com o Patrocinense. O América perdeu, tá com zero. O Atlético tá perdendo, parcialmente tá com zero. Pouso Alegre e o RT com zero no momento. Muito bem, a bola vai rolar daqui a pouquinho. Nós estamos aqui transmitindo do estádio José Mamundiabas, Governador Valadares, terra da Ibituruna. Para você, meu amigo, minha amiga, acompanhando o Futebol Mineiro.tv. Enquanto isso, trazendo sempre o melhor, você acompanhando todas as informações. Enquanto isso, há uma grande espera, uma grande ansiedade, né? Principalmente, né, dos jogadores, da torcida. E a torcida compareceu, né, em peso, apoiando o time da casa. E você acompanhando sempre esse show de imagens aqui no Futebol Mineiro.tv. Enquanto a gente vai colocando, a gente colocou, né, os gols da rodada, tem os lances, né? Se tiver aí os gols do Cruzeiro. Wesley. Sim. Wesley. Muito bem. Informação aqui é que precisa de duas ambulâncias no campo, só tem uma. Ah, só tem uma. Então você que está acompanhando com a gente, né? Está precisando de mais uma ambulância e, por enquanto, só tem uma ambulância no campo. Por isso que a partida ainda não iniciou. E você, hein, acompanhando o melhor do Futebol Mineiro.tv. Agora são 20 horas e 8 minutos para o início da partida. Atraso aqui em Governador Valadares. E a gente vai esperando enquanto a bola rola daqui a pouquinho. Muito bem, trazemos as notícias aqui para você que acompanha o melhor do Futebol Mineiro.tv. Acompanha também pela TVN Esportes, parceria do Armando de Oliveira com a TVN Esportes. E você acompanha sempre o melhor aqui. Enquanto a bola não rola, a gente vai trazendo os destaques, vai trazendo um pouco do campeonato, relembra jogos do ano passado. E subir para a primeira divisão, Fábio, não foi fácil não. Não, é outro nível, né? É um campeonato mais forte, mais pesado, com equipes que normalmente jogam campeonatos de Série A, Série B, Série C, do Brasileiro, Série D. Não é fácil esse campeonato. O nível, o sarrafo sobe, vamos dizer assim, para quem disputa o Campeonato Mineiro. Como diz, é outro patamar. A gente fala em Minas que é o bom pão de queijo, é o pão de queijo gourmet. É o Campeonato Mineiro de alto nível, onde tem grandes equipes. E as melhores equipes estão disputando esse campeonato. Então não existe jogo ruim. Todos os jogos são jogos que vão ser disputadíssimos. Emoção a cada lance, a cada jogada. E você, assinante do Futebol Mineiro.tv, acompanha aqui sempre o melhor. Enquanto isso, nós trouxemos as escalações das equipes, trouxemos tudo, está tudo armado. Todos preparados. Para daqui a pouquinho, a bola está rolando. E você de patrocínio, está acompanhando a partida? E aí, qual que vai ser o placar do jogo? Você está acreditando que vem mais de um gol? Será goleada? Será um empate? E você, torcedor democratense? E aí, o que você acredita? Tem novidade? Pedrinho está aí de volta. Será que tem gol do Pedrigo hoje, hein? Então você acompanha sempre o melhor aqui do Futebol Mineiro.tv. Você participa pelas plataformas digitais. Você, assinante, tem conteúdo exclusivo. E você também pode acessar o site da Federação Mineira de Futebol e acompanhar muito mais, tanto no Instagram, tanto também no TikTok. É a modernidade chegando e o Futebol Mineiro trazendo para você todas as emoções. Enquanto isso, né, estão esperando a ambulância chegar, né, como trazemos essa notícia para você que acompanha em todo o Brasil, né? Você está se perguntando por que ainda a bola não rolou, por que não aconteceu? Ainda você que ligou a transmissão agora pensando que estava atrasado, estava até esquecendo a pipoca no micro-ondas, pode ficar calminho aí, não tem intervalo não. A partida ainda não iniciou, está faltando uma ambulância aqui no gramado.
né, que tem que ter no estádio pelas... Não tem médico. Então estão esperando a chegada do médico. Não, ambulância não. Então corrigindo aqui a notícia, né? Não tem médico. E por falta de médico, a partida ainda não iniciou. Então você que está acompanhando, agora trazemos a notícia, a informação correta. Está faltando médico aqui no estádio José Mahmoud Abbas e por isso ainda a partida não começou. Já está se tomando todas as providências. Brevemente acreditaremos que terá sim um médico na partida durante aqui no estádio, né? Para a segurança dos atletas. E acreditamos sim no melhor aqui do Campeonato Mineiro Módulo 1. Você de todo o Brasil acompanhando pelo site futebolmineiro.tv. E a gente trazendo aqui as notícias precisas. Então está faltando médico. Você que está acompanhando, você que está retransmitindo, né, assistindo e transmitindo em áudio, traga a informação correta que está faltando médico no estádio. Por isso não começou. Isso é uma hipótese, né? Nós acreditamos sim. E esse é o motivo de ainda não termos começado a partida, né? Você acompanhando aqui no futebolmineiro.tv. O médico está chegando agora. Muito bem. Pelo jeito já tem um médico já em campo, né? Vamos lá, o Athletic vence o Uberlândia. E temos o gol do Marcelo Verón. Vou chamar na tela. Vamos ver o gol do Marcelo Verón. Uma cabeçada frontal. Matando e a bola morrendo no fundo do gol. Você, assinante, acompanha sempre o melhor aqui, hein? Gol do Athletic, Marcelo Verón, aqui no futebolmineiro.tv. Ainda a bola não está de volta, não está rolando ainda. Está ansiando. E quanto tempo está passando, né, Fábio? Os assinantes, né, que estão acompanhando agora. Não é típico acontecer isso, né? Não é típico, né, acontecer esse tipo de coisa, né? O médico faltar, né? O chegar atrasado, né? É importante, né? Porque já tivemos mortes no futebol, tem que ter sim todo cuidado numa partida desse tipo. Não pode começar mesmo, não. Isso. É importante, né? O médico estar presente. Muito bem. Vamos acompanhando aqui sempre o melhor do futebol mineiro.tv. Muito bem, vamos com esse gol, altera na tabela, né, Fábio? Vamos acompanhando aqui a tabela de classificação. Um gol muda toda a tabela do campeonato. Na tela. Muito bem, a classificação geral agora, Fábio. Cruzeiro continua em primeiro, né, que venceu o RT por 3-0. Caldense venceu o América em segundo com 3. Athletic com esse gol está pulando para terceiro lugar com 3 pontos. Tombense também com 3 pontos. Depois Vila Nova com 3 também, que está vencendo o Atlético. Patrocinense, que vai jogar com o Democrata ainda. É, América, Atlético, Pouso Alegre, Uberlândia e o RT. Vamos acompanhando sempre o melhor do futebol mineiro, a nossa paixão. Você que acompanha pelo site. Por enquanto ainda, nada na bola rolar. Enquanto isso, toca a musiquinha aqui no estádio. Para a vibe dos torcedores. Vamos ver um grande atraso nessa partida. E você acompanhando aqui o futebol mineiro.tv. Agora são 20 horas e 17 minutos. Você acompanhando sempre o melhor aqui. Vamos esperar aqui, né, na volta. Essa partida, a bola volta a rolar, a bola começa a rolar, que ainda nem rolou ainda.
Enquanto isso, os atletas, né, fazem o aquecimento para não perder o pique, né, Fábio? É, já tinham feito o aquecimento antes da partida. Com esse atraso, eles não podem ficar parados, senão entra frio no jogo. Tem que fazer isso mesmo. Faz parte da preparação e você, acompanhando o melhor do futebol mineiro, ponto TV, você já está acostumado, não é? É a casa do futebol mineiro. Enquanto isso, nós estamos trazendo informação ligada em tudo o que acontece. Wesley. Sim? Torcedor que está aqui no campo vai reconhecer alguns jogadores do Democrata que tiveram na campanha do módulo 2. Muito bem. Nessa equipe que joga titular hoje, tem 5 que estiveram aqui. Diga o nome. 9 no total, mas 5 são titulares, né? Que é o goleiro Lucão, o lateral Matheus Pivô, o zagueiro Rafael Caldeira, o meia Mateuzinho, o atacante Pedrinho. Fizeram parte do elenco que conquistaram o acesso para o módulo 1. Lembrando que o Rafael Caldeira é a terceira temporada que ele disputa pelo Democrata. É, a terceira temporada do Rafael Caldeira. É como se também fosse a terceira temporada do Paulo Chardon, que ele entrou na segunda parte do módulo 2 em 2020, né? Depois que voltou na conta da paralisação. Então, é o terceiro ano dele aqui também. Quando a gente fala em paralisação, a bola ainda não rolou. Parece que os jogadores estão ali de boa naquela vibe, os árbitros estão ali na espera no campo. Há uma certa tensão, né? Para quem está esperando, né, a bola rolar. A gente acabou de informar que ele faltou o médico acho que não chegou ainda, né, Fábio? Já chegou? Parece que chegou. Nossa, oh, Deus abençoe que ele tenha chegado para a bola estar rolando, né? Quase 18 minutos de atraso para a bola estar rolando e a gente trazendo a magia do futebol. E os jogadores se movimentando, como você disse, né, Wesley? Não pode ficar parado, né? É, fica um pouco de apreensão, ansiedade, que eles querem jogar. É o campeonato, né? O Campeonato Mineiro, módulo 1, primeira divisão, e os caras querem montar serviço, né? E não ficar essa paralisação aí. Eles não gostam muito, eles querem colocar em prática o que eles treinaram. Muito bem, enquanto aqui está paralisado, os gols estão saindo. E você acompanhando sempre o melhor aqui do Futebol Mineiro.tv. Só por enquanto a musiquinha, os torcedores, né, estão sentados ali, apreensivos, esperando a partida começar. Atenção, gol do Pouso Alegre. Gol do Pouso Alegre, 1-1, hein? Muito bem, 1-1 com a Tombense, hein, Fábio? Daqui a pouquinho, se a bola aqui não rolar, vamos colocar aqui no grau, né, o empate do Pouso Alegre. Você acompanhando aqui no Futebol Mineiro.tv. Assim que tiver, coloca aí o gol do Pouso Alegre. São imagens exclusivas aqui do Futebol Mineiro, a Casa do Futebol Mineiro. Campeonato Mineiro de 2022, muito mais emoções. Então você que acompanha aqui, esperando a bola rolar. Daqui a pouquinho eu vou mostrar o empate do Pouso Alegre. E você acompanhando o Bossi, né, quanto à paralisação. Você acompanha todas as informações em tudo o que acontece nos jogos em simultâneo. A nossa plataforma que vai transmitir mais de 42 partidas. O melhor do futebol de Minas para você. Gol do Pouso Alegre. Uma ótima oportunidade. Balança as redes e você acompanhando aqui no futebol.mineiro.tv. Não estava em condição de impedimento, muito bem o árbitro. E claro, né, o atacante na cara do gol não perdoa, Fábio. É, antecipou o zagueiro, né, o marcando com o olho, deu bobeira. Atacante é isso aí, deu brecha, faz gol mesmo. Verdade, como falou, o atacante ele vive de gols e precisa dos gols. Muito bem, parece que agora o árbitro ele está se dirigindo ao banco de reservas do Democrata. Boa noite, você está chegando agora aí, vamos manter o distanciamento. Por gentileza. Muito bem, trazendo a confirmação aqui, Fábio. Gol do Pouso Alegre foi de. Muito bem, o gol foi de Bruno Moraes. 41 jogos.
pela plataforma e você no futebolmineiro.tv. A nossa paixão. Agora são 20 horas e 28 minutos. O do Bruno Moraes. Estamos trazendo aqui as informações. Parece que agora está tudo certo para a bola rolar. Quase 20 minutos de atraso aqui em Governador Valadares, no estádio José Mamudiabas. É um pouco atípico isso, né, Fábio? Atrasar tanto numa partida de futebol. Não deveria acontecer, mas aconteceu, né, Wesley? Mas é importante que o médico chegou e a bola vai rolar. Agora sim, tudo certo. 20 horas e 22 minutos aqui em Governador Valadares, no estádio José Mamudiabas. Enquanto isso, o árbitro conta os jogadores. Apita. Um minuto de silêncio. Em memória daqueles que se foram pelo Covid-19. E agora em 2022, graças a Deus, todos, a grande maioria vacinados. Mas mesmo assim, a Federação Mineira de Futebol acompanha, né? E sempre se solidariza com as famílias. E você, que acompanha aqui esse grande duelo, um minuto de silêncio. O árbitro consulta o relógio. E a bola está rolando para a primeira rodada do Campeonato Mineiro, módulo 1. Vem com Rafael Caldeira. Vem com Gabriel Marques. A marcação aperta, faz o lançamento. E a bola foi forte demais. Melhor para o Júlio César. Está com a bola cobrando o lateral. Deixou a bola passar. Tenta buscar um lançamento. Jogada em profundidade. Vacilou. Que grande drible. Abriu o chute. E anima a torcida. Uma boa chegada, né, Fábio? No deslize ali do marcador. Quase, quase. A Pantera já manda o seu cartão de visitas. Pedrinho, né, foi lançado. A bola ia chegar para o jogador do Patrocinense, que acabou perdendo o tempo. Pedrinho tomou a frente e chutou forte, mas a bola foi para fora. Lá vem o Democrata. Entrou no lance, foi em cima do Pedrinho. Pedrinho. Muito bem, falta em cima dele. Lá vem o Democrata. Falta muito boa ali. E o Democrata tem bons batedores, Fábio? Você que acompanha todos os dias? Tem bons batedores, né? Mas isso dali também pode fazer uma jogada ensaiada, né? Vamos ver o que eles vão fazer. E você de patrocínio, acompanhando as melhores aqui do futebolmineiro.tv. O time da casa toma a atitude. E tem falta para o Democrata. Primeiro minuto de partida. E você acompanhando depois de um atraso por falta do médico. Agora está tudo normalizado. Essa próxima bola ali, Fábio. Marcelinho, número 7, tomou distância. Marcelinho toma distância, mais próxima bola. Marcelinho na cobrança. Isola a bola, não desviou em ninguém e é só tiro de meta. São os primeiros movimentos de uma partida que vai te tirar o fôlego. Lá vem a Patrocinense. O chute de longe. O chute do Léo Costa. O que o árbitro está marcando ali, Fábio? Escanteio, né? Parece que desviou no jogador Democrata no meio do caminho. Muito bem, foi um chutaço, foi um raio. E passa ao lado direito do goleiro Lucão. Quase a Patrocinense abre o placar, Fábio. E é escanteio.
Vai ter bola levantada na área da Pantera. É pressão da Patrocinense. Autoriza o árbitro. Bola levantada, a bola está dentro da área, respinga, tira a zaga. A bola fica com Júlio César, faz o lançamento. Nas mãos do goleiro Lucão. Estoura tentando ligar rápido contra-ataque. Que lançamento maravilhoso, Lucão. Tá cara a cara com o goleiro. Deu drible, puxou, passou por um, por dois. A batida pro gol, a bola bate na trave. A bola ainda sobra com o Democrata. Que tenta ainda aproveitar o contra-ataque. Dá uma carimbada na trave. Você acompanha sempre melhor aqui no Futebol Mineiro. Emoção dos dois lados, Fábio. Mais um lançamento, o Pedrinho chegou nas costas da zaga, invadiu a área, cortou dois zagueiros, chutou, o goleiro deu uma resvalada na bola, ainda que bateu na trave. Olha o colombiano Pedrinho, a bola na frente com o goleiro, na dividida. E o árbitro está marcando falta no goleiro, Fábio. Impedimento. Impedimento. Bandeirinha levanta, impedimento marcado. Mas olha o chutaço, hein, Fábio. É, ó. Primeiro é uma grande jogada, né? Cortou dois zagueiros, a gente pode ver aí. É bom de bola esse Pedrinho, colombiano Pedrinho, mas grande defesa também do goleiro Diego. Salvou o Patrocinense. Salvou, porque ele foi na pontinha do dedo, espalmou a bola, saiu para escanteio, né? A bola não, marcou impedimento, né? No outro lance, né? Correto. Ô Wesley, a informação novamente aqui sobre o atraso, agora foi confirmado mesmo, precisava de duas ambulâncias. Chegou mais essa informação para nós agora. Então, muito bem, corrigindo. Vamos corrigindo. Então, o médico estava em campo, então faltou uma ambulância, que já tinha uma. Sim. Então, muito bem, você que acompanha o melhor do futebol mineiro, trazendo agora a notícia certa, vamos deixar claro aqui, sermos justos, o médico estava no gramado, mas o que estava faltando é mais uma ambulância. Né, que o regulamento, né, dos jogos exige que tenha duas ambulâncias em campo. A bola sendo disputada ainda, Patrocinense tenta responder, atentou o lançamento. Aqui no futebolmineiro.tv, Futebol Mineiro, a nossa paixão. E a bola sai em lateral. O árbitro está marcando ali, ele manda voltar. É para o lugar onde a bola saiu. Rafael Caldeira. Vem com o pivô. Ela tenta fazer um lançamento, faz o giro. A bola ainda sobra com o Democrata. Abrindo os espaços, faz o lançamento. Dentro da área. Foi derrubado, mas o lance foi normal. Você acompanhando o melhor do futebol mineiro em todas as nossas plataformas digitais. Tenta se organizar o Esporte Clube Democrata. É a Pantera de Governador Valadares. Acerrado, bom para Cap. Faz o lançamento. Abrindo o espaço do jogo. Buscando aqui na ponta direita. É o Luiz. Levantamento na área. Tira o defensor. Disputa pelo meio de campo. Roubou a bola na moral. Abrindo espaço, mas a bola foi forte demais. E não deu para Marcelinho. O Marcelinho alcançar a bola. Júlio César tentou dar um chapéuzinho ali, mas Zimbolo com a bola e sai em lateral para o Democrata. 7 minutos, etapa inicial, 0-0 em Governador Valadares. Em 7 minutos, Fábio, já tivemos quase que a bola. Quase que a bola, né? Entrou no ambos os gols, né? É, o Democrata teve duas chances com o Pedrinho. E a Patrocinense teve uma boa chance, né? Com o meia Léo Costa, né? Muito bem. Jogo muito movimentado nesses primeiros minutos, viu, Wesley? Muito bom, por sinal.
Muito bem, primeiros minutos e você acompanhando o melhor do futebol mineiro.tv. Vai pedalando, manda a bola mais atrás. Vai abrindo o jogo. Vem com o Michel Eloy. Já abrindo. Dois marcadores, recupera a bola. Embolou, ainda sobrou no chute. Segura firme o Lucão. Muito bem postado, Fábio. É, centroavante Reis, experiente, 33 anos, apareceu ali no ataque. Chutou da entrada da área, mas Lucão bem colocado, fez boa defesa pro Democrata. Muito bem, 0-0, você acompanhando o melhor do futebol mineiro.tv. A bola vem no setor de defesa. 0-0 em Governador Valadares. Grandes oportunidades para os dois times. Vem um passe no meio de campo. Sobra para a defesa. Vem pelo passe. Você acompanhando o melhor do futebol mineiro.tv. Vem o Júlio César. Na troca de passes. Volta com Michel Eloy. Lançamento. Tentou Luiz Thiago, mas a bola correu demais, né, Fábio? Tá correndo assim, o jogo tá fluindo. E as equipes mostraram pra que vieram. É, primeiro jogo, estão animados, né, começo de campeonato, as duas equipes buscando a vitória, jogo muito bom até o momento, né, 10 minutos, muito movimentado, cada um já teve duas chances de gol, jogo muito equilibrado. Muito bem, uma partida equilibradíssima, e você aqui no Futebol Mineiro.tv, a casa do Futebol Mineiro. Irá dividida ali, a bola sai em lateral para o Democrata. Vem o Democrata. Já faz um lançamento, a bola sobra, muito boa, no chute de longe. Veio contra-ataque, perigosíssimo. A Patrocinense dentro da área. E a bola sai, Fábio. Foi uma boa jogada ali, rápida, né? Pela esquerda, mas o Asa não conseguiu dar sequência na jogada. E o Matheus Pivô afastou para a lateral. Já cobra o lateral. Na hora do domínio, domínio errado e a bola sai em tiro de meta. Com a discussão ali, Fábio. Bola saiu em lateral. E você acompanhando melhor aqui do Futebol Mineiro.tv. Lateral cobrado. Tentou pela dividida e a bola sai em lateral para o Democrata. 0-0. 13 minutos de partida e você acompanhando o melhor do futebol mineiro.tv.
Bola dentro da área. Vem a boa disputa. E a bola sobra lá com Rafael Caldeira, lá no meio de campo. Lá vem com Gabriel. Faz o lançamento. Matou no peito com categoria, puxou em grande velocidade. No lançamento, a bola correu demais e na sobra para o Democrata. Mais esperto, defensor da Patrocinense. Manda a bola para frente. Tentou lá no contra-ataque, mas a bola correu demais. O árbitro manda voltar, Fábio. Ficou falta na jogada, né? Como não teve vantagem no lance anterior. Faz o levantamento. A bola continua viva. Parece que saiu para a lateral, não foi? Escanteio. E aí, escanteio. Autoriza o árbitro. Bola levantada. Tira a zaga. Deu drible Léo Costa. Abriu a jogada. Puxou. Tentou passar por dois. Olha o contra-ataque com o Democrata no lançamento. O goleirão estava atento. Tá fora do gol. Tá livre. Será que vai tentar um chute de longe? Volta a bola mais atrás. Gabriel Garliardo. Lançamento bem fino. Entre dois, tirou a defesa com muita categoria patrocinense. Vem pela disputa, 0 a 0. Um jogo eletrizante no estádio José Mamudiabas. Um jogo que um segundo pode fazer toda a diferença, Fábio, informação. É, o Democrata chegando muito bem, sempre pela esquerda do ataque, né, nas costas do lateral direito. Dessa vez o Pedrinho recebeu nas costas dele, o goleiro chegou dividindo. Mas uma boa oportunidade do Democrata teve no jogo. Lateral cobrado. Tenta passar por dois. Ainda ganha. Tenta o lançamento em profundidade. Tira de qualquer maneira. E não quis brincadeira, hein, Fábio? É, zagueiro, bola... Deixa eu tirar a bola, tirar sempre perigo. Não pode brincar, não. Dessa vez o Gabriel Mar chegou primeiro que o atacante na dividida e mandou a bola para fora. Lateral cobrado. Puxou para a grande área, abriu. A tentativa de longe. O Michael Eloy isolou geral, hein, Fábio? Michael Eloy, para quem não sabe, jogou aqui no Democrata. Se não me engano, em 2018 esteve aqui no clube. Muito bem, o Fábio traz todas as informações, você acompanhando pelo futebolmineiro.tv. 0 a 0 aqui no estádio José Mamudiabas. Vem abrindo com o Matheus Pivô. Faz o lançamento. Tentando lá buscar o Marcelinho, mas agora é contra-ataque da Patrocinense. Um bom lançamento para Luiz Thiago. Dominou. Fez o cruzamento, a bola vai viajando. E no ping-pong. A bola está saindo e vem pela disputa, saiu em lateral. Lateral para a CAP, 0 a 0 no estádio José Mamudiabas, 18 minutos cravados no relógio. Primeiro tempo de muitas emoções.
Não quis brincadeira, tirou dali. A bola sobra para Patrocinense ainda. Sobe mais e vem com Marcelinho. E volta para ajudar na marcação. Volta a bola com Marcelinho de novo. Tentou na hora do passe, não foi muito feliz. Lançamento em profundidade. A bola ainda sobra. Voltando com Rafael Caldeira. Tenta emendar um tiro para frente. Para a troca de passes, vai armando a Pantera. Abriu o grande lançamento. É para ele. Cara a cara com o goleiro, chutou pro gol. Gol! Esporte Clube Democrata! É o camisa 7, é o Marcelinho, abre o placar em Governador Valadares, num lance bem trabalhado no contra-ataque da Pantera, e a bola morre no fundo do gol, Fábio! Mais uma jogada pela esquerda, agora dessa vez o Marcelinho apareceu livre para finalizar para o gol, livre mesmo dessa vez, diferente das últimas jogadas. Se não me engano, foi o Mateuzinho que deu passe para ele, ele aproveitou, Democrata 1-0, melhor na partida, vitória merecida até o momento. Ambas as equipes tiveram oportunidades, mas quem abriu o marcador foi o Esporte Clube Democrata. Vence por 1-0, etapa inicial, mas ainda tem muito jogo. Lá vem a Patrocinense, quer responder rápido, e a bola sai, é escanteio. E lá vai lá os torcedores, né, que estão lá na geral, chegando lá para dar aquela boa zicada no quem vai cobrar, né? Típico do time que joga em casa, né, Fábio? É, quem fica ali atrás do gol, ali na direção do Afonso Pena, sempre faz isso, escanteio pro adversário, tá lá no ouvido do jogador. Futebol Mineiro, a nossa paixão, escanteio para a Patrocinense que busca responder rápido, precisa do empate. A bola vem viajando, a cabeçada precisa, segura firme o goleiro Lucão. Agora é Laica, né? A Patrocinense, ela tomou o gol, mas está buscando, né, responder ao nível e rápido, não é, Fábio? É, tentou o empate, né, sempre uma bola levanta na área, é sempre perigo, né, com jogadores altos. Dessa vez o Michel Eloy subiu de cabeça, né, mas olha, não conseguiu. Olha que perigo ali, hein? Ele voltou a bola. Bom que o jogador da Patrocinense não foi nela, se ele tivesse corrido ele teria alcançado. Volta a bola mais atrás. Vem com Gabriel. Rafael Caldeira. Já abre mais. Para pivô. Domina. Tenta acertar o passe pelo meio. Tentou fazer o giro na tabela. A bola fica sendo disputada ali. O árbitro marca mais uma falta. Opa! Fechou o clima ali, Fábio. Opa! Alguém foi empurrado. E o climão fechou aqui no estádio José Mamudiabas. Vamos ver o que o árbitro vai fazer, vai ter cartão amarelo. Uma jogada ali, né? Chegou, né, num encontro, eles se estranharam. E o clima fechou aqui no estádio José Mamudiabas. Para você ligado aqui no Futebol Mineiro.tv, a nossa paixão. Você acompanha aqui na nossa transmissão, lembrando que o jogo é em Governador Valadares. O Democrata joga em casa. É o primeiro jogo, vamos ali, né? O árbitro parece que está conversando, parece que vai vir cartão amarelo. Tem que vir, né? Tem que colocar juiz na cabeça dos jogadores aí. Muito bem, teve cartão amarelo ali, Fábio. Matheus Pivô e eu acho que o Aslen tomaram cartão.
Muito bem, vamos confirmar aqui com você. E você acompanhando sempre o melhor do futebol mineiro, Ponto TV. 1-0, vence o time da casa. Agora 23 minutos, etapa inicial em Valadares. Vem na troca de passes. A Patrocinense precisa, o Democrata parece estar um pouco mais recuado. Será que esse recuo, Fábio, é uma armação para contra-ataque? Assim, o time jogar um pouco mais recuado, esperando o contra-ataque, né? Na verdade, o jogo ficou um pouco paralisado com aquela confusão ali. Aí o Patrocinense está tentando ir para o ataque agora. Teve outra falta do Democrata. Muito falação, muita discussão nesse momento do jogo. Um pouco nervoso o momento do jogo, Wesley. E o árbitro tem que ser enérgico nessa partida, senão ele perde o controle. Os jogadores também têm que controlar também a postura em campo, né? Não precisa ficar brigando com todo mundo. Eu sei que o jogo é disputado, mas bola tem que ser jogado com bola no chão, não com briga. Uma falta muito boa para o CAP. Léo Costa está próximo à bola, camisa 10. E também um Aslen. Enquanto isso, preocupação dentro da área do Democrata, dois homens na barreira. Autoriza o árbitro. Bola levantada, tira a defesa. A bola pinguela ainda. Bom para a Patrocinense. O árbitro entendeu que a chegada foi com falta. Uma falta ali no setor esquerdo, mais uma falta. Um jogo muito faltoso, Fábio, nesses primeiros minutos. Tudo começou depois daquela confusão, né, Wesley? Então, 5 minutos aí de muita falação. Algumas faltas, reclamação com o juiz, reclamação entre os jogadores. Tem que ter mais tranquilidade, as duas equipes, para jogar a partida como tem que ser jogada. Isso, as equipes precisam do resultado, cada jogo é decisivo, mas o que vence a partida, né? É estratégia, tem que ter estratégia e coração. Falta para Patrocinense, uma falta muito boa ali, vai ter bola levantada na área. E cada bola levantada na área pode ser um lance de muito perigo. Mesmo ali, não confiam não, colocam dois homens na barreira, parece que é discussão dentro da área. Parece que tem aquele empurra, o árbitro chega e coloca ordem na casa. Autoriza o árbitro. Paralisou o lance, não está valendo mais nada. Paralisou, acho que ele marcou falta ali, Fábio. Eu não entendi o que ele marcou ali, o jogador não tinha batido a falta ainda. Isso. Não sei o que ele deu. O goleiro estava com a bola nas mãos, ele tinha que colocar no chão para ser cobrada. Lá vem o Democrata. Perdeu a bola, contra-ataque para Patrocinense. Vem pelo meio de campo. Abrindo, procura com quem jogar, grande passe. Na hora do passe, de caprichar, errou, mas bom de novo, volta de novo, mais uma chance. Escorrega o jogador Júlio César. Tira de qualquer maneira. Mata a bola no peito. Deu uma falta no meio de campo e você acompanhando o melhor do futebol mineiro, Ponto TV, futebol mineiro, a nossa paixão. Fábio, quando a gente vê das equipes, né? Você vê um posicionamento do Democrata e também da Patrocinense. Falta já cobrada. Abriu o lance com o pivô. Volta a bola mais atrás. Volta de novo com o pivô. Pisa em cima da bola. Chama o marcador. E a bandeirinha está levantando ali, impedimento muito bem marcado, Fábio. Isso, o Felipe Carvalho estava na frente, impedimento correto marcado, né? Mas as duas equipes estão se movimentando bem, né, Wesley? Um jogo bem movimentado, como a gente já está destacando aí, criando oportunidade, um jogo muito bom, primeira rodada do campeonato, as duas equipes buscando o gol, o Democrata saiu na frente, agora é a vez da Patrocinense buscar o empate.
mas nessa perspectiva de buscar o empate, ela também pode dar espaço para o contra-ataque do Democrata. Muito bem. Armando o contra-ataque. Mais esperto, Wesley Alcântara, e manda em lateral. Lateral cobrado. A bola sai. E é escanteio para a Patrocinense. 28 minutos. E é mais um escanteio, hein, Fábio? É, bola na área sempre é uma oportunidade boa para o time, né, que está com escanteio a favor. É, sempre vai mais jogadores para a área, então é sempre um perigo. Muito bem, mais um escanteio para a Patrocinense. A CAP busca o empate. 29 minutos. Aqui no estádio José Mamudiabas, o jogo começou um pouco atrasado. E agora você acompanha em instantâneo esse grande duelo. Bola levantada. Tirou, tentou emendar, mas não tinha ninguém ali no contra-ataque. A bola vai para a tranquilidade, para o Júlio César, que volta para Diego, que fez grande defesa hoje, não é, Fábio? Lá no começo do jogo o Pedrinho apareceu livre e o Diego salvou a Patrocinense tomar o primeiro gol no início do jogo. Abrindo o jogo, Júlio César. Wesley, contra-ataque para o Democrata. Vem com ele, Pedrinho, dominou. Puxou a bola mais atrás, procura com quem jogar, gira, tá ganhando a partida, ele busca o jogo. Abriu a jogada, grande jogada de Marcelinho, cruzamento da área para ninguém, a bola resvala, sobrou para o Democrata. Que drible! Que categoria! Na hora do chute não foi muito feliz. Mas ainda a bola sobra ainda para o Esporte Clube Democrata. Perdeu a bola no meio de campo. Contra-ataque em velocidade para a Patrocinense. Abriu em profundidade. Tentou o grande lançamento. Com tranquilidade, o goleiro Lucão domina. Mas você vê a tranquilidade do atleta quando está frente ao gol, né, Fábio? Não fica afobado, não chuta de qualquer maneira. Preferiu dar o drible no corte, não foi muito feliz. Mas esse é o nível do futebol mineiro, módulo 1. É isso aí, foi uma jogada que iniciou no vacilo do Tomás. O Reis avançou em velocidade, tocou pro Aslan. O Aslan tentou o drible e não conseguiu, né? Mas é isso mesmo, tem que tentar ó, sempre para cima do zagueiro para tentar o drible, tentar fazer as jogadas de ataque. Faz parte do jogo. E tem mais uma falta ali pro Democrata lá no setor direito, hein? E como faz falta o time da Patrocinense. E se continuar assim, o árbitro pode, né, colocar mais cartões amarelos, que pode prejudicar o andamento do campeonato, a equipe do CAP. É, nunca é bom tomar cartão amarelo, né, porque se acumular três vai ficar suspenso de um jogo e pode ficar fora de um jogo importante. Isso, a CAP está perdendo por 1-0, o Esporte Clube Democrata, a Pantera de Valadares, vence e administra muito bem a partida. Vem de novo com Wesley. Procurando o Marquinhos em profundidade, mas a bola correu demais. É só tiro de meta. Vamos lá, terminou agora o jogo de Vila e Atlético Mineiro. Conta aí, Fábio. Vila Nova 1, tinha saído na frente, né? O Atlético chegou em empate no segundo tempo com o Keno. Terminada a partida, na primeira participação deles no Campeonato Mineiro 2022. Muito bem, o Atlético empata por 1-1 e você acompanhando aqui a vitória do Democrata por 1-0. Você acompanha agora quem foi amarelado na partida. Lá vem a Patrocinense. Ela faz o passe no meio de campo. Vai abrindo o jogo. Vem o Júlio César. Tentou em profundidade, mas tem dois marcadores. Ali tá difícil. Ele mesmo assim consegue. A bola sobra viva na área. Armou mais atrás. Mas tinha um pé democratense ali que tirou a bola de jogo. E foi falta em cima do Michel Eloy, Fábio. Mais uma falta próximo à grande área e mais um levantamento para a equipe da Patrocinense. É, bola muito dividida ali. O Pedrinho tentou recuperar, mas acabou fazendo a falta no jogador. Como você disse,
mas uma boa oportunidade para o patrocinense levantar a bola na área e tentar o empate. E tem uma falta muito boa, dois homens na barreira. A torcida de casa faz a festa. E você de casa? Tá aí curtindo o melhor do futebol mineiro. Bola levantada na área. Tira o defensor democratense. A bola sai em lateral. Já tinha saído. Ele pede para cobrar o lateral onde a bola saiu. E é nossa, é nossa, é nossa. Lateral para a Patrocinense. Lateral cobrado. Vem com Michel Eloy. Vem com João Gabriel. Caio Ribeiro. Escorregou. Bom para o Democrata. Lateral. Só corrigindo informação aqui, Wesley. O gol de empate do Atlético, lá do jogo que já terminou, foi do Dylan. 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 Veio contra-ataque, vem Matheus Pivô, vai puxando, tenta dar o passe, conseguiu. No chute de longa distância, faltou um pouquinho de rumo ali, Fábio. O Felipe Carvalho apareceu bem ali de fora da área, arriscou, mas a bola foi pra fora, né? Um chute de rara felicidade, tivesse marcado aquele gol, seria um golaço. Mas faltou um pouquinho de mira. 34, 35 cravado. Deu na marcação. Vem pela disputa. E a bola sai. O árbitro marca a lateral para a Pantera. Lateral cobrado. A bola sobra para o Democrata com Rafael Caldeira no setor de defesa. Que isso, menino? O que ele está tentando fazer ali? Puxar o drible. Opa! Passe errado! Que vacilo! É, Paulo César Chardon vai puxar a orelha de alguém hoje, hein? Levantamento na área, cabeçada para o gol! E o árbitro está marcando ali irregularidade, Fábio. Um escanteio, né? Uma bobeira ali do Galhardo inicialmente. Foi tentar cruzar a bola na frente da área. O Reis recuperou, levou a bola e cruzou. Isso, não pode se fazer. É regra, né, do futebol. Né, pelo menos na base, né? Você não cruza a bola na frente da própria área. Quase entrega a paçoca. Né, fica complicado, né? E o treinador, né, esbraveja e com razão. É, ficou nervoso ali, porque foi na frente dele a jogada, né? Principalmente. Não se erra um lance desse. Parece que tem um jogador caído ali, Fábio. É, o atacante que finalizou, acho que joga. Não, o zagueiro Democrata que tá caído, né? Muito bem. Vamos ver se a gente acompanha aqui nas imagens. Você acompanha aqui no Futebol Mineiro.tv, Futebol Mineiro, a nossa paixão. Parece que tem dois atletas ali, ó. Estão caídos, estão recebendo atendimento médico. Enquanto essa câmera puxa um zoom. É o goleiro Lucão. É não, não é o Lucão, não. Quem é? O goleiro Lucão tá em pé. Muito bem, um atleta do Democrata, parece que tá caído. Pode ser o Matheus Pivô. Muito bem, você acompanhando o melhor do futebol mineiro, enquanto o jogador recebe atendimento. 37, etapa inicial, vence o time da casa por 1-0. E você? Tá assistindo de onde? Tá em casa, tá assistindo pelo celular, acompanhando o melhor do futebol mineiro.tv. Acostumado com essa casa, que é a casa do futebol mineiro. Você assinante, acompanha sempre com exclusividade, aqui em parceria com Armando de Oliveira e a TV N Esportes. Futebol mineiro.tv, a nossa paixão. Informações, Fábio.
Isso mesmo, viu? O Matheus Pivô que caiu ali na jogada. Fora de campo no momento. Levantamento dentro da área. Tira a zaga dali. Já tem condições de impedimento. Segunda arbitragem, não. Passou por dois. Grande jogada. Abriu, chutou pro gol. Um chute venenoso. Busca o jogo, a patrocinense precisa do empate, Fábio. O Caio Ribeiro apareceu bem ali na direita do ataque, lateral esquerdo. Cortou dois jogadores, invadiu a área. Chutou rasteiro, né? Mas pra fora, passou muito perto da trave. Quase o goleiro Lucão, mesmo que estava na jogada, mas se ele manda um pouquinho mais alta, ele estava entregue. 38 minutos. E você acompanha o melhor aqui do futebol mineiro. Atenção. No carrinho, mas ele conseguiu recuperar a bola, não, lateral para a patrocinense. 38, vamos ver quanto o árbitro vai dar de acréscimo, não é, Fábio? Deve dar alguns minutos, né, porque teve aquela confusão no lado direito. Vem o Caio Ribeiro. Vem com o Ryan, já faz o passe. Tem lançamento. A bola viaja a área, tira dali. Mas a bola sobra para patrocinense, buscando o jogo, grande passe. No cruzamento, tira dali a zaga. Vem o contra-ataque da Pantera. A Cap tenta se organizar, disparou ali, a bola saiu em lateral para o Democrata. Está disparando ali o Matheus Pivô. Você acompanhando aqui no futebolmineiro.tv. Você acompanhando o patrocinense. Está perdendo por 1-0 e você acredita na virada. E você, torcedor democratense, acredita que o Democrata vai fazer mais um gol? Vai ter gol do Pedrigol hoje? Você acompanha sempre aqui no futebolmineiro.tv. A nossa paixão. Vem pela disputa. Opa! Uma chegada firme ali do defensor do patrocinense. E o jogador fica meio que esperto pro próximo lance. Chegou na moral, chegou na bola. Lateral cobrado. Um passe errado. Abrindo a jogada. Não quis brincadeira e manda a bola para a lateral. Cobrou Júlio César. Volta para Júlio César. Recua a bola para o Ryan. Abre no meio com João Gabriel. Lançamento em profundidade dentro da área. Matou no peito, consertando. Não quis brincadeira, o defensor e mandou a bola para a lateral. Lateral pro patrocinense. Asley mais próxima à bola. Acertou no giro. Tentando abrir, mas a marcação tá difícil. Mandou a bola mais atrás. Grande visão de jogo. Tentou jogar mais à frente, mas com falta. E o árbitro está muito bem na partida, não é, Fábio? Tá sempre em cima do lance, né, Wesley? Marcando as jogadas, não tá deixando passar nada. É mais uma falta marcada, mais uma oportunidade pro patrocinense levantar a bola na área. 42 minutos e você acompanhando a vitória do Democrata de Valadares por 1-0 sobre o patrocinense. E tem mais uma falta que deseja muito o empate. Cada jogo é precioso, cada ponto conta. É o Campeonato Mineiro, módulo 1 em todas as suas emoções. Dois homens na barreira. Autorizou o árbitro. Bola levantada, sobrou. Tentou fazer a fita.
Tem dois na marcação. Tira o zagueirão. E o goleiro adiantado, mas não teve muita precisão. E olha aqui o Diego ali. Tá um marcador em cima dele. É o patrocinense. E tem falta, mais uma falta. O jogo, Fábio, de muitas faltas do Democrata nesse primeiro tempo. É, o jogo ficou um pouco mais nervoso depois daquela confusão no meio do primeiro tempo. Né? Mas o jogo continua bem disputado, né, Wesley? Independente das faltas, as duas equipes estão tentando fazer o seu melhor para conseguir a primeira vitória no campeonato delas. Muito bem. Você acompanha o melhor do futebol Mineiro.tv. Vem com o Ryan. Faz o passe, tentou a tabela ali, vai que a jogada dá certo. Vem pela disputa, a bola vem levantando. Vem colocar a bola no chão. Não quis brincadeira, mandou mais à frente. O Democrata parece que nessa reta final, parece que quer segurar o resultado, essa vantagem para o segundo tempo, Fábio. Tá ganhando de 1-0, não precisa se desesperar também para se jogar o ataque, né? Sim, é a condição do patrocinense, fica complicado porque tem que buscar agora um empate. O chute de longe. Tiro de meta. ...45 minutos, Fábio, acréscimo. 4 minutos, Wesley, de acréscimo. Vamos até os 49, etapa inicial em Governador Valadares. 45 minutos, vamos até os 49. Estamos nos acréscimos. Difícil colocar a bola no chão. Tentou o lançamento, ele consegue, tem posição legal. Não quis brincar. Chutou para longe o Ryan. E a lateral para a Pantera, 46 minutos. O primeiro tempo está indo embora. Mas ainda tem 3 minutos ainda para terminar o primeiro tempo com a vantagem para o time da casa. Faz a tabela. Recupera o patrocinense, errado o passe. E volta a bola lá pro Rafael Caldeira. Tenta fazer a ligação direta. Mata a bola no peito. No domínio não foi muito feliz. O árbitro marca a falta na chegada. Rouba a bola com falta. Futebol Mineiro, a nossa paixão. Você acompanhando sempre o melhor aqui. O Futebol Mineiro.tv, a casa do futebol mineiro. Tem cartão amarelo ali, Fábio. Parece que foi pro camisa 10 do Democrata. Daqui a pouco confirmamos no domínio com mão aí, não pode. Jogando em casa, Wesley, o Democrata está nesse final do primeiro tempo aí dando uma segurada, né, para ir para o intervalo ganhando de 1-0, que é muito importante para a sequência do segundo tempo. Enquanto isso, o patrocinense se lança mais no ataque para tentar, para buscar o empate até o final do primeiro tempo ainda. Muito bem, Fábio. Sempre aqui, antenado com a notícia. E você sempre ligado ao melhor do futebol mineiro.tv. Volta com o Ryan. João Gabriel.
tenta avançar. Volta com Michael Eloy. Vem com Magno. Léo Costa. Abrindo o passe ali, não foi muito feliz. A chegada com falta. E o árbitro em cima do lance, marcou. O Mateuzinho tentou sair no ataque ali, Michael Eloy acabou cometendo a falta, né, para matar o contra-ataque do Democrata. E o Democrata vem jogando muito bem aqui pela ponta esquerda. E na chegada dura ali, foi em cima Wesley Alcântara. Wesley Alcântara, uma chegada ali forte. Sem pressa, o Democrata vence por 1-0, com tranquilidade. 49 minutos, o árbitro pede a bola. Ele deve cobrar. Encerra o primeiro tempo. Você acompanhando sempre o melhor aqui do futebol mineiro. É a nossa paixão. Fim do primeiro tempo, né, Fábio? Um grande jogo. Você que está acompanhando aqui o nosso intervalo campeão. Voltamos daqui a pouquinho em definitivo. Bola mais uma vez. É o Campeonato Mineiro Sicoob 2022. Uma das maiores competições regionais do Brasil. Você não pode perder um lance sequer. Se ligue na plataforma futebolmineiro.tv.br para acompanhar 41 jogos das equipes do interior. Atletique, Caldense, Democrata, Patrocinense, Pouso Alegre, Tombense, URT, Uberlândia e Vila Nova. A inovação através dos canais digitais é uma marca da Federação Mineira de Futebol, em parceria com Armando Oliveira Comunicação e com a AN Esportes. Desde 2020, já foram exibidos mais de 160 jogos de diversas competições. Entre no site futebolmineiro.tv.br. Faça o seu cadastro e curta as emoções do Mineiro Sicoob 2022. Futebol Mineiro, nossa paixão. O primeiro tempo de muitas emoções, não é, Fábio? De volta aqui com imagens do estádio José Mamudiabas. O Democrata de Valadares vence, né, o time da casa vence a Patrocinense por 1-0. E vamos agora com a sua análise, Fábio. Wesley, foi um bom jogo o primeiro tempo, né? Começou muito movimentado, as duas equipes se lançando ao ataque. Primeira oportunidade aí, Pedrinho chutou de fora da área. Depois a Patrícia respondeu com o Léo Costa de fora da área também. Um jogo muito bom mesmo para quem está vendo o jogo. Depois o Pedrinho teve mais uma oportunidade, né? Ele entrou na área, driblou os dois zagueiros, bateu firme, mas o goleiro Diego acabou salvando o Patrocinense, né? Na melhor chance do jogo até então. O Patrocinense respondeu com o Reis de chute de fora da área, Lucão bem colocado. Democrata chegou ao gol, Marcelinho, né, o Mateuzinho lançou, ele invadiu a área e bateu firme de esquerda, destacando que o Democrata tem jogado muito bem pelo lado esquerdo aí, muito bom as jogadas do Democrata, sempre pelo lado esquerdo, levando perigo, e quando surgiu mais essa oportunidade, o Marcelinho aproveitou para fazer 1-0, depois o jogo deu uma... Ficou um pouco mais nervoso por causa daquela confusão lá perto da arquibancada metálica, mas seguiu tendo as oportunidades, né? Teve essa jogada aí que o Reis, sim, recuperou a bola depois da bobeada do Galhardo, cruzou e o
O jogador quase fez gol de cabeça ali. Depois foi marcado escanteio, né? E o jogo ficou parado mais um pouco. Mas um bom jogo, tá, Wesley? Quem tá aqui no estádio, com certeza tá gostando do que viu. É, o Patrocinense, ele vai pra cima, ele busca o jogo, busca o empate. Esse chute aí de rara felicidade. Teve do Caio Ribeiro, né? Lateral esquerdo. Fez grande jogada ali pela direita. Quase empatou o jogo. Mas é isso aí. O resultado, acho que tá bom o jogo, 1-0. É, boa perspectiva pro segundo tempo. Acredito que o Patrocinense vai se lançar ao ataque, vai dar espaço pro Democrata pros contra-ataques. O Democrata não precisa se lançar ao ataque desesperadamente, que já tá ganhando. Não quer dizer que vai jogar só atrás, mas pode conseguir administrar bem a partida e, quem sabe, criar mais jogadas, aproveitando os espaços que o Patrocinense vai dar, com certeza. Muito bem, Fábio. Quando a gente acompanha aqui, é o sistema Chardong. Nós já estamos acostumados aqui, que nós, né, fazemos a transmissão sempre aqui do Democrata, acompanhamos todos os dias o time. Como que a gente está acostumado? Será que ele vai agir como é que ele agia também no módulo 2 do Mineiro, né? Que ele recuava mais a equipe, aproveitava os contra-ataques. E com esse jogo, né, Paulo César Chardong continua ainda invicto em casa há 2 anos, Fábio. É isso aí, Wesley. Foram 11 jogos, 10 vitórias e um empate. Esse é o 12º. Se terminar com esses dados, seria a 11ª vitória do Chardong no comando do Democrata aqui no Mamundão. Grande retrospecto. Mamundão fazendo diferença no período que o Chardong treina o Democrata. É, de um lado nós vemos o Chardong, a sua invencibilidade, e outro vem a Patrocinense com a experiência de ficar 5 anos sem ser rebaixado. Então, uma equipe que é bem postada, você vê que são jogadores de qualidade que buscam, né, a jogada, né, principalmente nesse primeiro tempo, que tomaram o gol. E o gol, ele nasce depois daquela briga, depois daquela confusão. Mas os jogadores colocaram a cabeça no lugar e estão aí agora buscando o resultado. Será que o técnico deve fazer alguma alteração agora ou esperar mais um pouco? Ué, a gente vai ter que aguardar, né, Wesley? Eu acho que ele vai conversar mais com a equipe, que mesmo tomando gol, mesmo depois daquela pequena confusão, a equipe criou 2 oportunidades de gol. Então eu não sei se seria o momento de fazer uma substituição. Mas é o treinador que manda na equipe, ele que sabe qual é melhor para a equipe, né? Tanto o Chardong como também o Gustavo Brancão. A gente vai aguardar aí para ver se vai ter algum tipo de modificação no intervalo da partida. Mas eu acredito que não vai ter. Muito bem, 1-0 vence o time da casa. Enquanto isso, o mascote do Democrata, que é a Pantera Negra, ela tá lá no estádio, né? Tá usando a camisa 7, né? Essa camisa é de quem, hein, Fábio? Marcelinho, autor do gol do jogo de hoje, tá o momento. Ó, olha lá, tá com a camisa 7 do Marcelinho e o Panterinha tá com camisa 10. Mateuzinho. Mateuzinho, olha a referência, hein? Será que vai ter gol hoje, hein? Já teve o do camisa 7 hoje, né? Será que vai ter gol do Mateuzinho hoje, hein, Fábio? É, não sabemos. Vamos ver como é que vai ser o segundo tempo. Acredito que vai ser bem disputado também. Ou pode ser, né, que o time do Patrocinense, né, pode ter aí uma virada histórica aqui no estádio José Mamudiabas. Futebol eles têm para isso, qualidade também. Agora tem que acertar, principalmente, vamos chamar agora, os gols do jogo, né? Olha lá na tela para você, os gols do jogo. Você acompanhando sempre melhor aqui o gol do jogo, principalmente o gol do jogo, né? Que ainda não saiu mais um. O gol do jogo, também dos demais jogos, na tela. Tom Benci abriu o placar aí de falta, né? Falta não, né? Na sobra, né? Uma grande jogada ali, oportunismo, que a bola, ela rebateu o goleiro e espalmou. O goleiro até levantando a mão, foi impedido, mas não. Eles marcou. Olha lá, o gol do empate. Pouso Alegre chegou ao empate, o atacante antecipou a zaga. Faro de gol, é isso aí. O atacante, ele tem que estufar as redes. A bola sobrou. E você condena no gol de empate do Atlético. Atlético jogando fora de casa, né? Contra o Berlândia. No Parque do Sabiá. E abriu o placar, hein? E aí o gol do Democrata, né? O Marcelinho apareceu bem na esquerda. Fuzilou pro gol para abrir o placar aqui no Mamundão. O goleiro ficou até sem reação. Ele não sabia para que lado chutava. Ele chutou quase em cima do goleiro, Fábio. É. Chutou em cima, melhor. Foi forte, né? Dessa vez o goleiro Diego não conseguiu salvar o Patrocinense de tomar o gol. Muito importante o Campeonato Mineiro, módulo 1. O melhor do futebol mineiro você acompanha aqui na TV N Esportes. Parceria de Armando Oliveira com a TV N Esportes. E você acompanhando, sim, você assinante
Você acompanha sempre o melhor da rodada. Agora vamos, Fábio, com a tabela de classificação na tela. Cruzeiro líder com 3 pontos, né? Porque gol de 3-0. A Caldense, que bateu o América por 2-1, é o segundo com também 3 pontos. Atlético, 3 pontos. Democrata, que vai vencendo, também tem 3 pontos. Atlético, que empatou com o Vila Nova, 1 ponto. Pouso Alegre, que empatou com o Tombense, 1 ponto. Tombense, que empatou com o Pouso Alegre, 1 ponto. Vila Nova, né? Que empatou com o Atlético, 1 ponto. América, Patrocinense, 0 pontos. Uberlândia, RT, 0 pontos também. Muito bem, a tabela de classificação, né? E com esse resultado, o Democrata tá lá, ó, no G4, hein? Primeiro jogo começando no G4, é começar com o pé direito, Fábio. É importante começar ganhando dentro de casa, né, Wesley? É importante, sempre importante ganhar dentro de casa, não pode desperdiçar a oportunidade, não. Lembrando que depois desse confronto, o Democrata vai enfrentar o América. É, vai ser um confronto difícil, vai ser lá no Independência, por isso o resultado importante até o momento que eles estão conseguindo. Quando a gente pega, Fábio, o retrospecto, né, de todos os campeonatos desde 2013, o time que fez 13 pontos se manteve no módulo 1. Né? Sempre a média do rebaixamento foi 12, 11 para baixo. Mas teve alguns que escaparam com 12 pontos. Então, o Democrata, que tem jogos difíceis, né, que é o próximo jogo fora de casa, uma vitória seria fenomenal, que já seria 50, quase 50%, né? É, mas o jogo não acabou aqui, né, Wesley? Tem mais um segundo tempo, né? A gente não sabe qual vai ser o resultado final. Mas, verdade, como a gente tá falando, é importante vencer em casa, como é importante o Patrocinense também vencer fora de casa para começar bem o campeonato. Né? Então, assim, tem muita coisa para rolar, são 11 rodadas, né? Tem muito jogo para acontecer, mas é sempre bom começar ganhando. Quem não quer começar ganhando o campeonato? Isso, muito bem. Lembrando que está enfrentando um grande time, um grande elenco da Patrocinense, do Patrocinense. É um time que está disputando o Campeonato Brasileiro Série D, representando muito bem Minas Gerais. Mas agora chega a hora, né, que também os árbitros que estão acompanhando, estão assistindo os jogos, né? Fala aquele ali, meu companheiro, que está apitando o jogo. A sua avaliação da arbitragem nesse primeiro tempo, Fábio. Diga sua análise, o árbitro foi bem? Wesley, eu acredito que ele foi muito bem no jogo, sempre bem posicionado, marcando as faltas, não deixando passar nada. Naquela confusão, ele deu 2 cartões amarelos, 1 para cada time, conseguindo controlar o jogo. Até agora, de boa, ótima arbitragem. Muito bem, e principalmente naqueles lances de cartão, na hora que os jogadores estavam... Ele poderia ter perdido o controle da partida, que os jogadores estavam nervosos. Ele chegou aí, colocou moral. É... Naquele momento de mais exaltação, o juiz tem que ter mais tranquilidade, né? Não pode também tomar atitude por emoção. Tem que ser inteligente e fazer a coisa certa. Se tiver que expulsar, tem que expulsar. Se tiver que tomar cartão amarelo, tem que dar um amarelo. Tem que fazer a parte dele. E saber controlar o jogo, e ele tá muito bem nisso aí. Tem que ter muita, mas muito, muito jogo de cintura, né, Fábio? Principalmente, vamos lá, segundo tempo... Jogo tático, tá aí, Paulo César Chardong de um lado e de outro é o Gustavo Brancão. Eu acredito que o Gustavo Brancão deve conversar com o sistema defensivo dele, porque o lado direito dele, que é o ataque do lado esquerdo Democrata, tá chegando muito fácil o Democrata no lado Verdade. Esquerdo, então deve ter alguma coisa ali na direita para poder proteger mais aquele lado, porque o Democrata, as melhores oportunidades foi ali, na esquerda do ataque. Isso. Em cima do... O Júlio César, lateral direito. É, o Júlio César não está fazendo uma grande partida, não, porque o Marcelinho está detonando ele aqui na ponta canhota. Você acompanha o melhor do futebol mineiro, né? Estádio José Mamudiabas, a torcida comparece, apoia o time. Lembrando que foram só 2 mil ingressos cedidos, Fábio. Por quê? 4.750 ingressos colocados à venda, de acordo com a assessoria do Clube Democrata. Sim, eu acho que tem um regulamento no campeonato que tem um número limitado de pode participar. A Federação Mineira, ela limitou 20 mil, público de 20 mil nas duas primeiras rodadas. É, menores de 12 anos não podendo entrar no estádio, né? Então, capacidade reduzida. Aqui foram colocados 4.750, mas cabe o dobro. É, lembrando que todos aqui que estão participando, né, tanto... Os torcedores, os jogadores estão vacinados, né? Tem que trazer o cartão de vacina para entrar e participar desse grande espetáculo, Fábio. É importante, né? Estar vacinado nesse momento de pandemia, isso faz parte do protocolo.
utilização de máscara, distanciamento social. Eu sei que é difícil falar isso para a torcida. Como é que você vai falar para a torcida distanciamento na arquibancada? Mas tem que fazer o possível para tentar evitar o Covid que ainda está aí no nosso meio. Verdade. Lembrando que a Federação Mineira segue rigorosamente todos os protocolos orientados pela OMS. E sim, provacina. E você que está acompanhando o melhor do futebolmineiro.tv, de onde você está assistindo, meu amigo? Acompanhando em casa, no celular. E aí, seu time está ganhando ou seu time está passando por maus bocados? E a equipe democratense está de volta ao gramado, Fábio. Alguma alteração? Duas substituições aí, viu, Wesley? O Alan Silva, né, que jogou aqui em 2017 e 2018, deve entrar no lugar do pivô, que não vi voltar. E eu tô vendo ali o Matheus, o Acriano, né? Marquinhos Acriano também. O 23. Só confirmar quem que vai sair ali. Tá um pouco complicado, é o 22, né? O 22 que é o Marquinhos Acriano. É, tá difícil a nossa visão aqui, que esse, o uniforme do Democrata tá em listras e os números, diferente do ano passado, estão em branco. É. Então fica muito difícil pra gente. Pedimos desculpas a você que tá acompanhando, porque os números... O Democrata realmente está um pouquinho difícil da gente visualizar. Não estamos fazendo nenhuma crítica, nós estamos falando aqui de realidade, né? Que a gente acompanha, né? Transmitimos o futebol há muito Wesley, tempo. Wesley, na verdade, é isso mesmo. O Alan Silva, lateral direito, vai entrar no lugar do Matheus Pivô. Lembrando que o Matheus Pivô, naquele lance de quase gol do Patrocinense, teve um problema lá que o médico teve que agir, né? Que ele caiu em campo. E o Marquinhos Acriano... Pelo jeito, vai entrar no lugar do Felipe Carvalho. Então, ele vai colocar um terceiro volante na equipe. Muito bem. É, mas com essas alterações, Fábio, o que muda no esquema tático, na sua opinião? Então, o Marquinhos Acriano é volante. Ele vai entrar no lugar do Felipe Carvalho, que é um atacante. Então, vai ser o terceiro volante, vai fortalecer o meio-campo Democrata. Então, ele vai jogar mais pro contra-ataque, vai segurar mais a partida, vai fechar a casinha. É. Não é que vai fechar a casinha, ele só vai fortalecer mais o meio campo com a entrada do terceiro volante. Com a entrada do Alan, que é lateral direito, o Alan é um bom apoiador, ele pode ter essa opção do lateral passar, né, sempre pro ataque. E também tem uma substituição também no Patrocinense, né? O Douglas vai entrar, número 13. O Douglas, número 13, vamos confirmando aqui no lugar de quem? Enquanto isso, né, vai acertando, né? Ainda não consegui. É o lugar do Júlio César. O César. O Júlio César estava tendo muito problema no primeiro tempo com o ataque do Democrata. Muito bem. Alteração confirmada. Ô Wesley, mais informação importante aí? Sim. Tombense e Pouso Alegre, que estava fazendo a estreia no Mineiro. 1-1, eles foram para os pênaltis, né, também, que valia a Recopa. Ah, a Recopa. E aí o Tombense venceu o Pouso Alegre por 6-5, campeão da Recopa. Campeão da Recopa, você acompanhando aqui todas as informações do futebol mineiro, você acompanha aqui na Casa do Futebol Mineiro. Invertem os lados do campo, o Democrata ataca para o lado do Ibituruna, que é a pedra referência, ponto turístico de Governador Valadares. E a equipe do Patrocinense ataca para o lado do Carapina, né? Lá do Carapina, que é o bairro mais próximo aqui para você, né? Está fora do país, que está acompanhando esse grande jogo, está com saudade. É o Campeonato Mineiro Módulo 1 de volta. Mas o árbitro está chamando a atenção ali do banco. Há muita gesticulação. É o segundo tempo. E a bola está rolando. Vai fazer um lançamento em profundidade. Vem o Magno, perdeu a bola. E foi com falta em cima do Marcelinho. E vai nos sons do tamborim no Mamu de Abas. Etapa complementar, vence o time da casa por 1-0, você acompanhou no nosso intervalo. Jogador ali do Patrocinense está caindo, Fábio. Número 6, Caio Ribeiro. E
Muito bem, o Fábio, o Caio Ribeiro está recebendo atendimentos. E isso é bom para o time da casa. Quanto mais o jogo parar, quanto mais o atleta estiver assim, recebendo assim, faz parte da estratégia também, não é? Tá parado ali porque o jogador do Patrocinense sofreu uma falta, tá sentindo. Sim. E não vai fazer cera, o time que tá perdendo não vai fazer cera, né, Wesley? Isso, é verdade. Ele tá sentindo mesmo, né? Então tem que esperar. Nós acreditamos. É que não tem lógica, né? Vou fazer cera que eu tô perdendo. Tem que correr e cobrar rápido. Você acompanhando sempre o melhor aqui no futebol mineiro, um futebol bem descontraído, a torcida sim. Vem com apoio, apoia o time da casa e você, torcedor que tá em casa, tá vestido com as camisas do time do seu coração. Apoiando é só o começo. Lançamento em profundidade. Um escorregão ali. Na mata escorregadio, lá vem o contra-ataque. Lá vem o Aslen. Volta de novo com o Aslen. Tem dois na marcação, fica difícil. Tentou jogar e o árbitro foi e marcou falta ali, Fábio. Mais um lance de falta. Tentou dar o drible, o jogador deixou o corpo, não tem como atravessar. Falta muito bem marcada. É mais uma possibilidade, Wesley, do Patrocinense mandar a bola para a área. Está perdendo o jogo, então toda a bola próxima depois do meio campo é a chance de mandar a bola para a área e criar a chance de gol. Muito bem, uma falta muito boa para o Patrocinense. Douglas na bola. Douglas na bola. Só tem um homem na barreira. Ali ele vai cruzar. Se ele mandar dali, tem que ter uma patada fatal. Lançamento, a bola vem fechadinha no desvio. E o árbitro já paralisa e marca irregularidade na área, Fábio. É, o Pedrinho caiu ali no lance, parece que foi falta nele. Desmarcou, bola do Democrata agora. Posse para o Democrata, 3 minutos cravado no relógio. Etapa complementar. Tentou fazer um lançamento. Lateral cobrado. Tenta se organizar a defesa. Fica difícil que a marcação do Democrata está muito em cima. Como o Fábio disse, né? A mudança de mais um volante fechou o meio de campo e fica difícil, né, para a equipe do Patrocinense se movimentar. Olha o lançamento, é para o Marcelinho dentro da área, tenta dar o drible. E a bola sai para escanteio para a Pantera. O Democrata fazendo o jogo dele, né, Fábio? É, tá ganhando o jogo, né? Ele, no primeiro tempo aproveitou muito os lançamentos em diagonal, tentou mais uma vez, só que dessa vez o Marcelinho ganhou o escanteio. Grande oportunidade, porque a dupla de zaga Democrata é muito alta, né? O Gabriel Marques e o Rafael Caldeira estão lá na área. São zagueiros altos. Tensão na área do Patrocinense, eles precisam tirar a bola dali. E o Democrata vem com seus gigantes dentro da área. Cobrou curtinho o escanteio. Puxou no drible. Abriu grande jogada. O cruzamento dentro da área tira a defesa. A bola ainda sobra com o Democrata. Puxou na hora do passe. Foi infeliz, é bom para o Patrocinense. Lá vem o contra-ataque. Abre o jogo. Que visão de jogo, viu, Aslen? A bola sobra com o Democrata. E o árbitro marca mais uma falta. Cobrada rápida. Tem pressa o Patrocinense. Está de frente com o marcador. Lá vem o Caio Ribeiro, cruzamento dentro da área. Sobrou, entre dois marcadores, no drible, no chute, bate, rebate, a bola bate e passa com muito perigo, mas o árbitro está paralisando o lance. É, grande jogada do Caio Ribeiro primeiro, né, na esquerda, mandou para a área, teve um bate e rebate. Aí o jogador do Patrocinense tentou, eu acho que foi o Douglas, no final, na última jogada. É, houve desvio ali. Parece que foi o Lucão, né, que salvou o Democrata, o zagueiro. Bom. Mas grande oportunidade, né? Quase na pequena área, era grande chance do Patrocinense conseguir um empate. Escanteio para o Patrocinense. Tensão na área do Democrata.
autoriza o árbitro. Bola levantada. Não foi muito feliz na cabeçada, mas corre barbaridade. Botou a bola com o Diego e ele não quis brincadeira. Wesley, com a modificação do terceiro volante, né, o Marquinhos Acriano, entrando na equipe, o Mateuzinho tá jogando um pouco mais avançado pelo lado esquerdo e o Marcelinho na direita com o Pedrinho de centroavante. Muito bem, Fábio. Lá vem o Patrocinense, vem buscando jogo com o Júlio César. Tenta fazer um lançamento em profundidade para Douglas. Mata no peito. Mas o passe mais atrás para Aslen. Dominou na frente do marcador. A bola ainda fica com Aslen. Lançamento dentro da área do Democrata. Mais esperta a defesa. O bate-rebate lateral para a Pantera. E o árbitro manda, ó, saiu ali, uns passinhos atrás, né? A bola sai, mais um lateral, setor de defesa, Democrata de Valadares vence por 1-0. Futebol mineiro, a nossa paixão. Mais uma falta. A falta foi lá em cima, lá do Marquinho Acreano. Estreando com a camisa do Democrata, Fábio. Já jogou nos amistosos, né? Que teve na pré-temporada. Mas oficialmente, né? Primeiro jogo de temporada, a estreia dele. Domina Marquinho Acreano. Tenta com quem jogar, ainda consegue o passe, a marcação está em cima. Olé! Que canetada, mas quase completou. Volta a bola mais atrás. Isso! Explode a bola para frente. E o Marquinhos Acreano, mas chega na falta. Jogo muito pegado nesse começo de segundo tempo, né, Wesley? Sim. Democrata administrando o jogo, Patrocinense tentando sair pro jogo mais. E fazendo algumas faltas, né? Faz parte também da partida. O lançamento em profundidade, tentou encontrar o Aslen ali, ele domina, penetrou na grande área, deu o drible, descontorceu. Na hora do cruzamento foi travado e a bola sai em escanteio para o Patrocinense. 8 minutos, etapa complementar. E mais uma bola e teve vários escanteios durante a partida, Fábio. É, escanteio sempre é perigo, né? Bola na área. Autoriza o árbitro. Bola levantada na área, tira a defesa. A defesa muito bem postada. Mas a bola sobra pro Patrocinense. Não vai querer brincadeira ali não. Volta com o goleiro Diego. No chute errado, contra-ataque para a Pantera. Vem velocidade. Olha o passe açucarado, mas a bandeirinha levanta. Impedimento marcado, Fábio. É, Wesley. O Mateuzinho ficou com a bola depois do erro, né, do Patrocinense. O Galhardo tinha aparecido lá na esquerda do ataque, né? Mas foi marcado impedimento. Era uma grande oportunidade, né? Que ele ia seguir livre para fazer o segundo gol. Parece que ali o banco da comissão técnica não concordou que tinha impedimento. Ele tem cartão amarelo ali, parece que foi Chardong, pro... tomou o amarelo. Chardong reclama muito do lance. Aí você vê, era contra-ataque para o Democrata. Tava dois jogadores. Na hora do passe... O árbitro marca impedimento. E você, torcedor democratense, acha que foi impedimento? E você, torcedor do Patrocinense, e aí? Foi? Eu acredito que os torcedores, né, acompanham sempre o melhor. É muito difícil marcar os lances. Lembrando
que a gente tem um recurso do replay, a gente tem toda a tecnologia. O árbitro, ele tem que confiar no seu instinto e também no bandeirinha, tem que ter visão de águia. Pela chegada com falta, lembrando que o Campeonato Mineiro Módulo 1 não tem revisão do VAR, não é, Fábio? Mas a revisão do VAR, se tivesse, era só em lances específicos, né? Pênalti, jogada, se fosse falta antes do gol, alguma coisa do tipo. Cartão amarelo pro atleta do Democrata, vamos confirmar? Pedrinho amarelo. Pedrinho. O patrocinense, né, tá deixando os espaços, isso é muito perigoso pro time que tá buscando um empate. Vem na troca de passes. Vem o patrocinense. A marcação da Pantera é implacável. Sobrou com o Aslen. Já fez o passe. Contra-ataque. Mais uma falta foi marcada. Próximo à área. Ali é perigoso, hein, Fábio? Próxima da área. Né, a grande oportunidade para o patrocinense, né, para tentar o empate. Né, o Alan Silva chegou na jogada, fez falta. Tomou bastante da jogada. Mas marcou, tá marcado. Muito bem, de frente pro gol, né? Três jogadores ali já próximo para poder bater. Grande chance pro patrocinense tentar o empate. Muito bem, uma falta muito boa para o patrocinense. 12 minutos e meio no estádio José Mamodiabas. Tensão total. Quatro homens na barreira. E será a jogada. O patrocinense precisa muito de fazer uma boa jogada, buscar um empate para tentar algo a mais. Por enquanto, Democrata de Valadares vence por 1 a 0. Gol do camisa 7. Gol. Marcelinho. Lembrando, Wesley, que o VAR é só nas semifinais e final única. Primeira fase não tem. Então, muito bem, o Fábio trouxe as informações. Teremos VAR, mas para a grande final. Cinco homens da barreira. O jogador mais lá atrás, todo mundo tá fechando na barreira ali. O jogador deitado ali. Pra ver se a bola não passa rasteira. Na cobrança, espalmou o Lucão, a bola bate no travessão. Tira a zaga. Mas que cobrança venenosa, você acompanha aqui no Futebol Mineiro.tv. Na bola parada eles são bons, hein, Fábio? A bola desviou na barreira, né? O Lucão salvou, ainda acho que a bola chegou a bater na trave, se não me engano. Quase um empate do patrocinense aí. Não é fácil, é jogo. E deste pra cardíaco no estádio José Mamodiabas. A bola sobra no contra-ataque. Muda todo o esquema se o patrocinense empatar o jogo. Lá vem o Maslen. Tenta se organizar. Vem com Caio Ribeiro. Lançamento dentro da área. Tira a defesa. Mas a bola ainda sobra com o patrocinense. No meio de campo, sim, para ninguém. Bom para a defesa. Que abre o jogo, patrocinense. Que drible! Levantamento dentro da área, nas mãos do goleiro Lucão. Segura, faz aquela ceninha. Levanta a mão para estourar a bola. Uma chegada, mas com falta agora que são 15 minutos cravados no relógio. Etapa complementar. As alterações estão funcionando para o patrocinense. Está chegando mais, Fábio. É, o Democrata está se portando um pouco mais na defesa, né? Terceiro volante é para isso, para fortalecer o meio. E o patrocinense está com mais aquela bola no pé, tentando mais as jogadas. O Democrata tentando um contra-ataque. A tônica do segundo tempo está sendo essa. Tem ali uma falta, Fábio. Uma falta longa, vai ter levantamento na área. Aos 16 minutos.
Levantamento dentro da área, a bola sobra na grande área, tenta puxar com que jogar a batida para o gol. A bola desvia e é mais um escanteio para o Patrocinense. Levantamento fechadinho na área, nas goleiro Vulcão espalma. Fechadinho no nível e no grau. Mais um levantamento na área. A bola vem na rede pelo lado de fora. Futebol mineiro, a nossa paixão. Cresce o time do Patrocinense. Vem pra cima da Pantera. Mas o placar ainda é favorável para o time da casa. A torcida grita, vibra com esse jogo. Mas o detalhe pode definir a partida. Olha que grande giro, grande jogada. A bola é rifada. Sobre o Acreano. A bola vem pelo meio de campo. Já faz o giro. Volta a bola mais atrás. O passe ali pode ser perigoso. Rafael Caldeira. Tentou na hora do passe. Embola com a bola. Tentou na marcação do Acreano. Lá vem o Aslen, com muita categoria. Puxa o contra-ataque do Patrocinense. Dá um drible, puxou para meia lua. Fez o passe no grande giro, no chute pro gol. A bola passa sem muitos perigos. Mas o que você está vendo, né? A mudança de posição do Patrocinense nessa etapa complementar, Fábio. O time perdendo tem que sair mais pro jogo e é isso que o Patrocinense está fazendo. Tentando empate, tendo mais a posse de bola, sendo mais incisivo no ataque. Enquanto o Democrata tenta jogar no contra-ataque, mas não está conseguindo acertar. Né? O Patrocinense voltou melhor no segundo tempo e está apertando o Democrata no campo adversário. Muito bem, Fábio. Agora são 18 minutos, etapa complementar em Governador Valadares. Vence o Sport Clube Democrata por 1 a 0. É vitória do time da casa, que faz bem, né, o seu papel. Precisa, tem jogo difícil contra o América. E são jogos decisivos. Jogo dentro de casa tem que decidir. Mas também o Patrocinense está crescendo na partida, está buscando o resultado. E talvez na falha, né, pode definir. Tem mais duas substituições, Wesley. O Democrata vai entrar o Bidic, que é um atacante que joga pelos lados. E o zagueiro Gabriel Ferreira. Vamos ver quem vai sair. Lá vem o Patrocinense no cruzamento dentro da área. Nas mãos do goleiro Lucão. Segura firme. Parece que ele machucou. Enquanto isso, as alterações, Fábio. Ligado aqui no Futebol Mineiro.tv. Parece que vai sair o Wesley Alcântara. Ali se ele colocou na placa certa, é o 6, né? 6 é o Galhardo. É o Galhardo. Não, mas ainda não está confirmado, não. Vamos ver. Aqui está memorizando ainda, vamos esperar um pouquinho. Enquanto isso, o goleiro Lucão recebe atendimento. E agora, 19 minutos e meio, Futebol Mineiro, a nossa paixão. Jogadores que estão estreando. Paulo César Chardong percebeu, né, que o time deu uma diminuída e com as alterações, né, com esses dois atletas, ele vai segurar mais o jogo ou vai tentar uma estabilidade e ir mais para cima, Fábio? É, o Bidic é para ir mais para cima, que é um atacante que joga pelos lados. E o Gabriel Ferreira é zagueiro, o zagueiro defende. Então é as duas coisas. É para tentar ter uma consistência defensiva melhor, porque está passando um pouco de aperto no jogo, e para talvez ter um contra-ataque melhor com um cara mais descansado, que é o Bidic. Vamos ver quem vai sair. Muito bem, daqui a pouco o Fábio fala, né, as mudanças, o que vai mudar taticamente. E você tem exclusividade total aqui no Futebol Mineiro.tv, a nossa paixão. Saiu camisa 7, Marcelinho. É, um zagueiro no lugar do outro, atacante, né? Mais um defensor, Marcelinho autor do gol. Opção ofensiva do time. Chardong colocando mais um zagueiro na equipe. Seria jogar com 3 zagueiros agora, né, com o Gabriel Ferreira entrando, vai fazer companhia ao Rafael Cadeira e ao Gabriel Marques. E sai aplaudido, autor do gol. E o Bidic vai entrar no lugar do Tomás, o volante. Muito
Muito bem, o Tomás sai para a entrada do Bidic. Ele tira um volante, né, mas coloca um zagueiro também. Então, agora, em vez de ter três volantes, ele tem três zagueiros, dois volantes. Mas agora ele também tem o Bidic, que é um cara descansado, que pode jogar no contra-ataque, um cara veloz. Muito bem, alterações feitas, 21 minutos em Governador Valadares. Ainda não temos nada definido. Unicamente podemos dizer que o time da casa, o Sport Clube Democrata, vence por 1 a 0 e busca controle na partida. Com a entrada do Bidic, Wesley, a gente já pode ver que o Mateuzinho veio para a direita e o Bidic vai jogar na esquerda, pelo posicionamento ali. Vem na troca de paz. E vem com muita energia. Aquela marcação sobre pressão. Bola levantada, a cabeça Caldeira. Tentou a Criano dar o drible, mas a bola sobra pro Patrocinense. Volta a bola mais atrás. E vem com João Gabriel. Procura com quem jogar. Vem com Caio Ribeiro. Dois na marcação em cima do Reis e a bola sai em lateral. 22 minutos. Metade da etapa complementar já se foram. E a bola sai em lateral para o Patrocinense. Busca com tudo o empate. Que grande giro dentro da área. Levantamento, espalmou o goleiro Lucão. A bola bate no travessão. Tem que ter sorte. Tem que ser um grande defensor. Grandes goleiros, Fábio. Tem também muita sorte. Jogada do Reis na linha de fundo. Bateu cruzado. O goleiro deu a sobra, ó. E aí o Aslan, sozinho, mandou a bola no travessão. Desperdiçou o gol que seria de empate do Patrocinense. Tá benzida essa trave do Democrata. Nada entra. A bola bateu duas vezes no travessão. É, meu. Vai ser difícil, mas não impossível. É o Campeonato Mineiro Módulo 1 e você acompanhando sempre aqui no futebolmineiro.tv. Futebol Mineiro, a nossa paixão. E lá vem o Léo Costa. Lá faz o passe para Magno. A puxa, volta a bola mais atrás e pelo jeito vem mais alteração. Aí são até 6 alterações, Fábio. 5, né? Cinco. Vai entrar o 19, Maicon Jonathan, e o 17, Nando. Muito bem, tenta buscar os espaços, está saindo o Léo Costa. Para a entrada do 19, Marcos... Jonathan. Saiu o Luiz Thiago, né? Para a entrada do Nando agora. Muito bem, as alterações foram feitas. 24 minutos. 1 a 0 para o time da casa. Vem o Patrocinense no seu setor de defesa. Tentando se organizar a casinha, procurando os espaços. Se adianta, joga para cima da Pantera. A bola sai em lateral para o Democrata. Vence a Pantera por 1 a 0. Você acompanhando, né? Paulo César Chardon está fazendo aquele jogo, dando aquela esfriada no jogo, diminuindo o ritmo. Dá para perceber isso, Fábio? É, as substituições, né? Do intervalo, quando ele colocou o terceiro volante no lugar do meia. Depois que ele colocou agora o terceiro zagueiro. É para ver se tem mais consistência ali na defesa. Porque o Patrocinense, mesmo perdendo, tá em cima do Democrata para buscar um empate. Então, com essas substituições, ele talvez queira um pouco mais de segurança no sistema defensivo, porque o Patrocinense está criando. Não vai no passe. Pois a marcação fica difícil.
Segura a bola. Lançamento. Tira a defesa. A bola sobra para a Pantera. Tenta tabelar na frente da grande área. Contra-ataque para a equipe do Patrocinense. Mas a marcação está em cima. Consegue na grande jogada. Lá vem o Aslen no meio de dois. E o árbitro marca falta para o Democrata. ...26 minutos... ...você acompanhando sempre o melhor aqui no Futebol Mineiro.tv... ...um jogo tranquilo para a Pantera... ...vence por 1-0 o time da casa... ...faz o jogo, constrói... ...lançamento... ...Wesley, informação que chega para nós aqui... ...que o jogo Uberlândia Atlético terminou... ...o Atlético venceu por 1-0 lá no Parque Sabiá... ...vitória importante do time de São João del Rei fora de casa... ...importante para o esquadrão de aço na competição... São vários, são jogos definitivos, serão 41 partidas e cada ponto é precioso. Lá vem o Aslen, domina na frente do seu marcador, fica difícil, dá o drible, vai puxando, no carrinho, escanteio, mais um escanteio para o Patrocinense. Já foram quase 10 escanteios na minha conta, hein, Fábio? É muito escanteio, muita oportunidade de mandar a bola para a área, sempre levando perigo para a defesa do Democrata. O Democrata também tem que despertar para o ataque, Wesley, não pode ficar só atrás, não. Verdade, concordo plenamente. Vai ter bola levantada dentro da área da Pantera. Esperança para o torcedor de do Patrocinense. Bola levantada, tira a defesa. Tenta o lançamento. Com certa grande jogada, matou no peito, no chute pro gol. Que golaço! Gol! É do Patrocinense! Uma grande jogada armada. No domínio, Caio Ribeiro, matador. Manda a bola no fundo da rede. Daqui a pouquinho, confirmando o pai da criança. E você acompanhando sempre aqui o Futebol Show na TV N Sport. Buscou o empate, Fábio. Quem é o pai da criança? Sobrou. Isso mesmo, Caio Ribeiro, lateral esquerdo, que está bem na partida. Bateu firme na entrada da área. Gol de empate merecido, viu? Um golaço. Dominou, matou no peito. Típico do grande centroavante, mandou a bola no cantinho que a galera gosta. 1-1 em Valadares. Fez por merecer, apertou o Democrata desde o início do segundo tempo. O Democrata não consegue acertar os contra-ataques. Apertou, chegou até conseguir o empate. Agora vamos ver como é que vai ser a sequência do jogo. São as alterações que fizeram. O ritmo do Democrata diminuiu muito até chegar ao empate. O que muda, né, com algumas alterações, ainda mais agora com 5, tudo pode acontecer. Agora é o Democrata que tem que ir para cima, buscar o desempate. Lá vem a Pantera com grande velocidade, faz grande jogada. Levantamento na grande área, ainda domina. Vai puxando pela linha de fundo, fez um cruzamento, mas o Bandeirinha está dedurando. E é só tiro de meta. 29 minutos, etapa complementar. Voltando agora, 15 minutos para terminar esse grande jogo, mais o acréscimo do árbitro. Vai ter que buscar agora, né? Já fez as alterações. O que fazer agora, Fábio? É, mudar a postura dentro de campo, né? Não pode continuar dessa forma o Democrata jogando em casa, tomando pressão do Patrocinense. Né? Fez um bom primeiro tempo, mas parou de jogar para o ataque. Preferiu só se defender, não acerta os contra-ataques como tentou. E o Patrocinense empatou o jogo e vai para cima. E tá buscando a virada. Agora que passa também na cabeça do atleta, né? Tá vencendo por 1-0, toma um empate e o time visitante começa a crescer, começa a gostar da bola. Começa a gostar do jogo. Faz troca de passe, tá se abrindo, é um time diferente. João Gabriel. Vai
Lá vem o Democrata. Vem no contra-ataque em velocidade, faz um lançamento em profundidade. Não quis brincadeira, o goleiro, e mandou a bola para a lateral. 31 minutos. E você acompanhando todas as emoções, o Futebol Mineiro .tv. Fábio, não existe jogo fácil. Não existe jogo fácil, o jogo está bem disputado. Segundo tempo todo do Patrocinense, né? Conseguiu empate. Vamos ver como é que vai ser a reação do Democrata. Jogando em casa, uma vitória seria importante. Tomou o empate, agora vamos ver o que vai acontecer. A postura dos jogadores, se vão mais pra frente, se vão segurar um a um. Como é que então o Patrocinense vai se comportar também depois do empate, né? Porque forçou bastante. Sim, é um grande resultado o empate, mas a bola sobra pro Democrata. No chute, defendeu o Diego. Segura firme, foi a queima-roupa. E o goleiro está ao chão, o árbitro vê se está tudo bem com o goleiro do Patrocinense. Esse goleiro está fazendo uma grande partida, né? Dois grandes goleiros, Fábio. É, e o Mateuzinho perdeu uma grande oportunidade, a melhor do Democrata no segundo tempo, apareceu livre, tentou de biquinho, acabou acertando o goleiro, fez a defesa, mais uma boa defesa dele no aquela, jogo. Né, que você aprende, não é de biquinho, tem que ser por cobertura, tem que ser por cima, né? Mas talvez na afobação do momento, é o que se perde, né, na grande jogada. Ele estava muito próximo da bola, acho que era o que dava para fazer, já que ele estou de direita. É, verdade, mas foi uma oportunidade desperdiçada, porque estava livre. Mas era também, oportunidade, né, para fazer 2-1. Foi uma grande defesa também, né? O goleiro ficou cara a cara, né? Um lance de oportunidade. Também o goleiro agora recebe atendimento. 1-1, 32 minutos. Estádio Zé Mamudiabas. Tivemos um atraso no primeiro tempo, por isso que o jogo ainda está em andamento. Mas você, assinante, acompanha sim todos os lances da jogada. Daqui a pouco terá análise, né? Assim é o que termina a partida, análise do Fábio. E agora, você, torcedor, passando energias positivas para o seu time. O jogo ainda não acabou, está 1-1. E você, em patrocínio, afora do país, a internet alcança o mundo inteiro. É a transmissão do Futebol Mineiro.tv, trazendo, claro, os times da sua cidade. É Governador Valadares, representado pelo Democrata, e o patrocínio representado pela Patrocinense. Acreano domina. Uma marcação difícil. É sensação minha, Fábio, mas parece que os jogadores do Democrata sentiram um gol. É, você tá ganhando o jogo e toma um empate, dá um certo tipo de abalo, mas os caras treinam, né? Tem toda uma preparação pra não acontecer esse abalo, né? Tomou o gol, vida que segue, e tem mais 15 minutos de jogo pra pelo menos tentar o segundo gol aí. 15 minutos para definir a partida. Empate aqui em Governador Valadares, cada lance é precioso, lá vem o Democrata. Em dois a marcação fica difícil, a bola é rifada, sobra com o Acreano, tenta consertar de cabeça ainda ele. A bola sobra, contra-ataque para o Patrocinense, domina ele, mandou pelo meio de campo. Tenta fazer o lançamento, a bola bate em cima do defensor do Democrata, bom para a Pantera. Tentou dar o drible, sofre falta, Fábio. Alan Silva partia para o ataque, né? Em velocidade, acabou sofrendo a falta. Mais uma substituição. É, vai entrar aí agora o Wellington. Vai sair o Aslen. Bom atacante que deu muito trabalho para a defesa do Democrata. Muito bem, sai o Aslen para a entrada de Wellington. A alteração já confirmada. O Wellington já está em campo. Deu a Pantera pelo meio de campo. Já faz o passe em profundidade. Tentou o drible, mas não conseguiu. Aí é falta. E não tem jeito, né? Puxar pela camisa não vale. 35 minutos. O relógio não para. 10 minutos para terminar o tempo normal. É o Patrocinense. Lá vem João Gabriel. Vai procurando os espaços, consegue, faz um lançamento em profundidade.
marcação em cima, volta a bola pelo meio. Vai dominar, arriscar o chute de longe. Uma boa tentativa do Michel Eloy. E a bola sai em tiro de meta. Você acompanha na repetição. A bola sem muito destino. Mas um chute desse pode mudar a história da partida. A bola ainda sobra com o Democrata, que vem em velocidade. Tenta o lançamento, mas o marcador estava em cima e ganha a lateral. Democrata vai mudar. Vai entrar o Júlio Lima, o lateral esquerdo. Tenta fazer suas últimas mexidas, Ferdong. Lançamento na mão do goleiro Diego, que segura firme. 1-1. É um resultado muito bom fora de casa. O Patrocinense vencendo por 1-0. Importante esse resultado. Um resultado positivíssimo. Ainda mais é o que joga em casa, né, na próxima rodada. É, saindo atrás do resultado, depois empatar, não é tão ruim. Ruim pro Democrata, que vai ter dois jogos fora de casa na sequência. Tá ganhando o jogo, tomou um empate. Fica complicado, Fábio. Tenta virar o jogo, consegue. Tenta buscar o marcador, tá difícil, ele tá abrindo o jogo. Dá o passe pelo meio. Marcação do Democrata parece muito lenta. Deu drible, o chute de longe. No meio do gol, o goleiro Lucão segura. Mas a minha sensação é que o time diminuiu o ritmo de jogo, diminuiu a marcação e o Patrocinense está crescendo na partida. Fábio, me arrisco em dizer, o Patrocinense está mais próximo do segundo gol da virada do que o Democrata buscar o desempate. É, substituição aí, né? Entrando o Júlio Lima, lateral esquerdo, no lugar do Mateuzinho, que é o meia. Vamos ver se vai ter alguma modificação aí. Parece que o Júlio vai jogar ali no meio também, apesar de ser lateral esquerdo. Ele vai inverter com o Bidic, né? Sim. Com o Bidic? O Bidic vai jogar para a direita e o Júlio vai jogar na ponta esquerda. ...39 minutos no relógio. O jogo começa a ficar dramático. A equipe de casa precisa buscar a vitória. E heroicamente o Patrocinense tenta buscar o resultado. A bola sai em lateral para o Patrocinense. Futebol mineiro é aqui. A casa do futebol mineiro. Você já está até acostumado a acompanhar aqui do futebolmineiro.tv. Futebol mineiro, a nossa paixão. Tá arredondando o relógio. Fábio, 40 minutos. Vamos para os 5 minutos finais do tempo normal, mais os acréscimos, né? O Patrocinense segue melhor na partida. O Democrata fez uma substituição aí, né? Com a entrada do Júlio Lima, um cara mais descansado. Vamos ver se o time desperta para o ataque, porque o Patrocinense foi muito melhor nesse segundo tempo. Com certeza, a sensação é que o Democrata está assistindo o Patrocinense jogar. Na oportunidade que teve, sobrou para o Patrocinense, penetrou na grande área, deu o drible, passou por um, por dois. A bola travada com o zagueiro, mas ainda ela sobe. Dentro da área, o goleiro Lucão espalma e tira o perigo dali. Já cobrado o lateral. Tentou fazer um lançamento. Se joga o jogador da Pantera. Sobrou em grande velocidade. Recua a bola para o goleiro Diego. Vem pela troca de passes com João Gabriel. Vem com Michel Eloy. Vem com Magno. Abriu sozinho Magno. Já faz um lançamento. A bola bate em cima do Rafael Caldeira e sai para a lateral. 40 minutos. Daqui a pouquinho vai subir a placa dos acréscimos. 5 minutos finais no tempo regulamentar. Tentou dar chapeuzinho ali, mas bola sai em lateral. E o árbitro está marcando falta para o Democrata, Fábio. Jogado ali na direita, lateral, né? Lateral, só corrigindo lateral. Muito bem.
Lance normal, lateral. Lateral cobrado. E o árbitro corrige, manda ele voltar mais atrás, onde a bola saiu. É a terceira vez que acontece isso. Não dominou muito bem a bola e sai em lateral. O patrocinense faz o jogo dele, tá tranquilo. Segue melhor, né? Depois do gol de empate, segue com mais posse de bola. O Democrata, felizmente, para o torcedor democratense, não conseguiu fazer um bom segundo tempo. Lançamento dentro da grande área. Tentou mais um chute, sai para mais um escanteio. Você vê os espaços no campo, você vê, né, que o Democrata está deixando o patrocinense jogar, buscar os espaços, e estão fazendo o jogo crescendo muito na partida. E agora que são 42 minutos. 1-1 em Governador Valadares, um jogo dramático, um jogo difícil. E o Democrata, que abriu o placar, sofre o amargo empate, mais um doce empate para o patrocinense. 42 minutos, autoriza o árbitro. Vai ter mais uma bola levantada na área. Vem fechadinho, tira dali de qualquer maneira. A bola ainda sobra com o Democrata. Hora do drible, teve desvio e é lateral para a Pantera. Bola continua viva, lateral. Ainda ali discute, segura a bola. Lateral. Ainda reclama muito com o árbitro. O time ainda está na defesa, fica complicado. 1-1 em Governador Valadares. Reta final da partida. O Democrata no setor de defesa. Tentou chegar criando. Falta pro patrocinense. 44. Mais uma falta, Fábio, reta final, pressão total do patrocinense, que foi melhor nesse segundo tempo, buscou o empate, está buscando a virada na bacia das almas. A torcida da Pantera faz silêncio no estádio. Enquanto isso, segura a bola firme o Douglas, dá aquela polida na bola e coloca firme, olha, atento na área. É um lance que leva perigo à área democratense. 44 minutos. O relógio não para no Mamute Abas. Autorizou o árbitro. Vem o lançamento no capricho. Tira dali a defesa. E é mais um escanteio para o patrocinense. Coloca pressão. O time da Pantera está abatido. E vem mais quantos minutos, Fábio? 4 minutos de acréscimo. Vamos até 49. 49, estamos nos acréscimos. O jogo fica dramático, mais um escanteio, cobrado, fechadinho, tira o Lucão. Mas o árbitro está marcando mais uma falta ali, Fábio. O que houve? Lembro, na área, deve ter dado toque de alguém no jogador na hora de tentar o cabeceio. Foi no goleiro, que ele está sentindo, né, o Lucão lá, conversando com o árbitro. O que fazer agora? Quase 46. Vai pra cima, se defende.
O que tentará Paulo César Chardoni agora nesses últimos minutos? Nesses últimos minutos não tem o que fazer, é jogar mais no coração. Não tem tática nos últimos minutos. É coração, raça e disposição. No futebol tudo pode acontecer. Uma falta no meio de campo. É o jogo do Patrocinense. Manda a bola para trás, está vencendo. Fora de casa, um grande resultado. E o Democratas, né, que tem um jogo difícil contra o América. Vai jogar lá no Indepa. Vai precisar jogar com o coração. Joga com raça. Acreditar até no último lance. Também o Patrocinense. Nesses últimos minutos, no segundo tempo, fez um grande jogo. Um outro time em campo. Vem o lançamento com esperança. A bola dentro da área. E a bola sai para tiro de meta. 47 minutos. O relógio não para. 1-1. Mas ainda tem partida, ainda tem jogo. Será que os atletas têm fôlego ainda? 49 minutos. Foi 4 no primeiro tempo e mais 4 agora no segundo. Enquanto isso, ele segura a bola no setor de defesa, isso mesmo. Vai segurando, um grande resultado, um empate. Manda a bola mais à frente. Sobra ainda o Democrata, joga com tudo, com raça, com coração. Partiu a Pantera em velocidade. Faz um cruzamento dentro da área, viajando. A chegada firme. E o árbitro disse que o lance foi normal, o atleta ainda está caído. Levanta porque não dá tempo mais para fazer cera. E grande drible. Reta final, bacia das almas no estádio Zema Mundiabas. A bola foi levantada, ainda Pinguela. Contra-ataque pro Patrocinense que vem em velocidade. Já domina, a defesa da Pantera está toda desmontada. A bola está dentro da grande área. Penteou, puxou, tentando buscar a perna direita. Tira a zaga. Mas que vacilo. Dentro da grande área, no chute, travado na hora da batida, o Nando. E a bola viaja, viaja para escanteio, Fábio, são os últimos minutos. 48,5, quase 49, vai acabar a partida. E o Patrocinense tem mais um escanteio. É a chegada forte ali na esquerda, né? O Pedrinho estava sentindo, já mancando, não conseguiu fazer o corte. O atacante acabou chutando em cima do defensor Democrata, ganhou o escanteio. Talvez a última chance do jogo agora, né? Já tá, chegamos aos 49. O juiz deve só deixar cobrar o escanteio. Parece que vem mais a substituição ali, Fábio. É, deve ser um zagueiro para entrar, para cabecear, né? Pela altura do número 14, o Alisson. 49. Quem conta um ponto achando negativo, se o Patrocinense fizer agora, é zero, Fábio. Fica difícil, fica dramático. E o árbitro encerra a partida. Encerra a partida, isso mesmo. Termina o jogo. Os atletas reclamam que queria a cobrança do escanteio. Queria mais um minuto, Fábio. É, mas se ele só deu 4 minutos, não tem que dar sequência na partida, né? Essa é a regra do jogo. Ele só pode dar sequência se fosse o pênalti. Deu quatro minutos, não bateu o escanteio. Demoraram na cobrança e encerrou o jogo aqui. Porque eles iam fazer uma substituição, né? Acabou não cobrando. E aí perdeu a oportunidade. Muito bem, encerrado aqui o jogo no estádio José Mamodiabas, 1-1. Bom para a equipe do Patrocinense e põe pressão para o Democrata para o próximo jogo. Quanto então, isso? É, o jogo foi. Iniciou muito bem o primeiro tempo, né, Wesley? As duas equipes se lançando no ataque, Democrata muito bem. Abriu o placar, mas a partir do momento daquela confusão que teve lá perto da Metálica, sim, o time parou de jogar, né? O Patrocinense começou a tomar conta do jogo no segundo tempo, no intervalo, com as modificações da equipe do Democrata com o terceiro volante, não surtiu efeito, o Patrocinense continuou em cima do Democrata, né? Depois o Chardoni colocou um terceiro zagueiro e tirou o terceiro volante, colocou um outro atacante mais descansado, mas não funcionou as substituições. E o Patrocinense dominou o segundo tempo, chegou ao empate, e se tivesse mais 5 minutos, talvez faria até o segundo, porque estava muito melhor na partida.
Vamos agora aos melhores momentos, né? Que tiveram grandes oportunidades os dois times. É, o primeiro tempo foi muito mais equilibrado entre as equipes. É. Eles criaram bastante. Já o segundo tempo foi do Patrocinense, né? Primeiro tempo muito movimentado, né? O Pedrinho teve duas oportunidades, o Reis teve uma oportunidade, o Léo Costa teve uma oportunidade, mas aí o gol do Marcelinho, né? O Democrata estava aproveitando muito bem ali o lado direito, o lado esquerdo do ataque, né? Recebeu o passe do Mateuzinho, bateu firme. Mas depois do gol o time não criou muita coisa mais, não. O Patrocinense seguiu em cima, né? Teve duas oportunidades ainda no primeiro tempo, nessa bobeada aí do Galhardo. O Reis mandou na área e o volante Magno cabeceou e a bola foi para fora. Muito perigoso. Depois teve o lance do Caio Ribeiro, né? Caio lateral esquerdo muito bem na partida, que quase empatou o jogo nos minutos finais do primeiro tempo. E no segundo tempo, só o Patrocinense. Só o Patrocinense estava no ataque. Democrata foi salvo pelo goleiro, pelo desvio da defesa, pelo travessão. O Patrocinense, atrás do placar, buscou o empate a todo momento, até conseguir o gol. Merecido o gol de empate, né? Você pode ver aí, a galera que está nos acompanhando, muitas oportunidades que o Patrocinense teve no segundo tempo. Até que o Caio Ribeiro recebeu na entrada da pequena, da grande área, e bateu firme de esquerda para empatar o jogo, né? O gol, o time fez para merecer esse empate, né? E seguiu dominando o jogo no segundo tempo. Sim, Fábio. Falando que o Democrata no segundo tempo teve as oportunidades, tanto nesse lance com o Mateuzinho. No segundo tempo, a melhor oportunidade foi essa do Mateuzinho. Única oportunidade do Democrata no segundo tempo. Ele acabou desperdiçando, né? O Diego fez boa defesa. Infelizmente, o time saiu na frente pro torcedor Democrata, sim, infelizmente. Democrata saiu na frente, 1-0, seria uma vitória importante, tomou um empate, levando em conta que são dois jogos fora de casa, América Mineiro e Vila Nova. Muito bem, agora acompanhando também o Patrocinense, né? Vamos na tela aí, a tabela de classificação atualizada para você, torcedor democratense e também torcedor patrocinense. Cruzeiro lidera a competição com 3 pontos, né? Pela vitória de 3-0 sobre o RT. Caldense, o segundo colocado com 3 pontos, pela vitória de 2-1 sobre o América. O Atlético, em terceiro lugar, também com 3 pontos, ganhou do Uberlândia de 1-0. Atlético, 1 ponto, é o quarto colocado, né? Empatou com Vila Nova. Democrata é o quinto com 1 ponto, Patrocinense 1 ponto, Pouso Alegre, Tombense, Vila Nova 1 ponto. E os últimos colocados, América, Uberlândia e o RT, né, que não pontuaram nessa primeira rodada. Muito bem, foi a primeira rodada de muitas emoções. Você acompanhou, né, os gols, a classificação. Agora vamos ver os próximos jogos, né, que já comentou já o do Democrata, né, que vai enfrentar o América Mineiro. É um jogo lá dentro do Indepa. Um jogo que o Democrata agora vai ter que buscar os pontos que perdeu em casa, né? Não fez o dever de casa, agora vai ter que buscar fora. E na tela, por favor, é o próximo jogo do Patrocinense, né? É, o Patrocinense joga no domingo, né, o Wesley? Lá no Pedro Alves do Nascimento, às 4 horas, contra o Uberlândia. O Uberlândia que vem de derrota dentro de casa para o Atlético. E o Democrata visita o América Mineiro também no domingo, às 7 horas da noite, no Independência, na segunda rodada do Campeonato Mineiro. Muito bem, você assinante acompanhou o melhor do futebol mineiro, que é a nossa paixão. Você acompanhou aqui a transmissão do futebol mineiro e da TV N Esportes. Uma boa noite a todos e até a próxima transmissão. Futebol mineiro é a nossa paixão. Rola a bola mais uma vez.
o Campeonato Mineiro Sicoob 2022. Uma das maiores competições regionais do Brasil. Você não pode perder um lance sequer. Se ligue na plataforma futebolmineiro.tv.br para acompanhar 41 jogos das equipes do interior. Atletique, Caldense, Democrata, Patrocinense, Pouso Alegre, Tombense, URT, Uberlândia e Vila Nova. A inovação através dos canais digitais é uma marca da Federação Mineira de Futebol, em parceria com Armando Oliveira Comunicação e com a AN Esportes. Desde 2020, já foram exibidos mais de 160 jogos de diversas competições. Entre no site futebolmineiro.tv.br, faça o seu cadastro e curta as emoções do Mineiro Sicoob 2022. Futebol Mineiro, nossa paixão!